Uma boa tarde, massa atleticana. Boa tarde para você, amante do futebol americano. Sejam bem-vindos ao retorno do FA no Brasil em 2020. Hoje você acompanha comigo o desafio dos campeões. O Manaus FA, campeão do Norte, enfrenta o nosso Galo Futebol Americano, campeão do Sudeste em 2019. E para essa partida, conta aqui com a presença ilustre de Eric Saviotti nos comentários. Muito boa tarde, Iago. Muito boa tarde, massa atleticana. É isso aí, mais um desafio para o nosso Galo Futebol Americano. Contamos aqui também com a presença ilustre da Jéssica Mara. Boa tarde, pessoal. Estou aqui nessa missão de ajudar o Iago e o Eric Saviotti a comentar os lances da arbitragem tirar dúvidas que possam surgir aí durante essa, esse retorno do FABR. É isso aí, os times aí perfilados em campo. Ah, já vemos ali os capitães, os capitães ah, no famoso toss no Caricorô para decidir como que vamos começar esse jogo. O Galo futebol americano de branco, o Manaus FA ali com o um uniforme verde, ah, os times perfilados ali. É, Saviotti, expectativa para esse jogo? Expectativa muito boa de um, um bom jogo né, entre os dois campeões aí de, de cada região. É. Vamos ver aí como é que vai ser esse, esse retorno aí ao campo depois de, de tanto tempo, né? É, tivemos esse ano aí devido à paralisação por causa do, do Covid. E, e os times se prepararam, né? Não, não não cessaram os treinamentos, né? Respeitaram as regras de distanciamento, né? Sem treinamento com contato, foram treinando treinamento físico, online. É, os times se prepararam bastante, fizeram treinos até em conjunto. É, online. Então a expectativa é muito boa de um jogo muito bom aí. É, lembrando que o, o protocolo, né? A gente passando por esse período difícil que é a pandemia do Covid-19, lembrando aí sobre os protocolos de saúde estabelecidos pelos órgãos de saúde do Brasil e também pela CBFA, que é o órgão máximo do futebol americano, estabelecer um protocolo para o retorno das equipes no futebol americano. Então, o Galo aí é a primeira equipe que teve o, seu, o protocolo aprovado pela CBFA para retornar aos treinos é, e fazendo testes rigorosos com seus atletas, testes quinzenais. É, toda a delegação do Galo, ela testou negativa para a Covid-19 no sábado de manhã, hoje pela manhã, os testes realizados é, pela comissão médica da, da equipe atleticana. Então, um, as duas equipes aí tomando os devidos cuidados né, nesse período triste que estamos vivendo, mas... Graças a Deus vamos superar isso aí juntos. Lembrando: use máscara, proteja, proteja sua família, proteja seus amigos, porque essa doença não é brincadeira. Nós queremos falar também sobre o apoio que o Galo teve para ir para Manaus. Um agradecimento especial aqui ao governo de Minas, que através da lei de incentivo ao esporte permitiu que o Galo viajasse para esse jogo. Esse desafio dos campeões é uma, uma espécie de recopa aí entre o campeão do Sudeste contra o campeão do Norte da BFA 2019. Lembrando que a BFA Elite, ela tem as divisões Sul, Sudeste, Centro-Oeste Nordeste e tem um campeonato à parte, que é a BFA Norte. Mas as equipes aí, campeões de suas respectivas conferências aí, se enfrentando em 2020. Saviotti, dando uma olhada no elenco do Galo, dando uma olhada no elenco do Manaus... A gente vê aí diversas mudanças, retornos de velhos conhecidos de, da, das equipes, figuras novas em cada uma dessas equipes. Primeira coisa, retorno de Paris Lee no Galo. O que esperado do homem? Iago, é, a gente vê aí um Galo bastante modificado, mas é, bem conhecido. Né? São peças que já faziam parte do plantel. E o que esperado do Paris Lee é o de sempre, né, cara? É aquele show que ele dá sempre. Tem. Alegria nas pernas desse, esse menino. E fiquei sabendo que ele veio preparado, viu? Ele está animado demais com esse jogo. É, nós também temos aí o retorno de alguns conhecidos do, do, do elenco do Galo que ano passado não fizeram parte. Por exemplo, o OL, o Vitor Paçoca, que em 2018 foi campeão da Conferência Sudeste e campeão brasileiro. Ano passado jogou pelo Tritões. E para essa partida contra o Manaus, ele está de volta à linha ofensiva do Galo. A gente também tem uma, uma novidade que é o Yuri Machado, jogava no Flamengo e agora nessa partida aí está jogando pelo Galo Futebol Americano. É uma linha que passou por mudanças desde 2018. Em 2019 foi uma linha ofensiva totalmente nova, mais eficiente. E em 2020, com a manutenção de algumas peças e a chegada desses reforços, também uma linha ofensiva poderosa para esse jogo, Saviotti. Com certeza, são jogadores bastante experientes, né? Já, e até com experiências internacionais. É, o Paçoca, por exemplo, né, eu joguei junto com ele, ele é, já jogou no México, já é bastante tempo, a gente foi campeão brasileiro junto lá em 2018, é, é um cara sensacional que, com certeza, vai, é um ótimo reforço aí para o Galo. Nós temos também aqui, agora nós vemos a equipe, as equipes perfiladas aí para a execução do hino nacional brasileiro, é, nós temos ali a equipe do Manaus fazendo uma homenagem, para um jogador nós vamos buscar até o nome dele aqui que recentemente veio a, a, a falecer vítima de um acidente veicular é, a gente manda aí nossos, nossas condolências para a equipe do Manaus por essa perda e eles também reforçaram né trouxeram aí dois destaques do futebol americano brasileiro o Carlos Cox e o Terence Bailey é, Carlos Cox famosíssimo estava no espectro foi campeão brasileiro ano passado perigo para o galo com certeza. É, a gente se enfrentou é, na semifinal né, da, da BFA ano passado. É um jogador espetacular, a gente está vendo ali a, a imagem do, do jogador, né? Homenageado. E falando mais do, do Carlos Cox, né? É um cara que desequilibra a, a partida. É um cara muito também experiente. Ele, é, ele, ele faz a diferença em campo. Ele é um jogador que merece uma atenção muito especial aí para para ser observado de perto pela defesa do, do Galo. É, com essa belíssima imagem de drone aí, nós vemos as equipes perfiladas, a, fazendo a menção aí ao jogador, o Fabrício Abreu, que é o jogador que apareceu ali no pôster. Ele foi vítima aí de um acidente de trânsito próximo da desse jogo. Então, aí as condolências à equipe do Manaus por essa perda. Ele também, que tem dois irmãos jogando na equipe manauara, é, vem para esse jogo aí com esse. Essa missão de honrar o Fabiano que jogava na equipe era a linha ofensiva. Saviotti, podemos falar que o jogo do Galo hoje seria Paris Lee versus Carlos Cox? É um grande confronto, sem, sem dúvidas. né? O Paris Lee que pega a bola ali de trás, o Cox já, já começa a acompanhar ele e não larga de jeito nenhum. Então, a gente vai ver muito esse confronto hoje aí sim. É, esperamos que. Que corra tudo bem, né? E que, claro, o, o Paris se saia melhor. Jéssica, sobre a arbitragem, há um, um longo tempo parado, é, sem jogos, com, com pouco, pouca movimentação entre equipes. Como fazer esse retorno ao futebol americano? Olha, é, na questão da arbitragem, eu, né, o que eu tenho notícia, a gente teve, tivemos muitos encontros online, né? discutir manual de mecânica, discutir regras, houve o um intercâmbio de ideias, né, entre todas as, as associações. Então a gente teve contato com árbitros de Brasília, árbitros do Nordeste, a Mafan, que é da aqui de Minas Gerais, fez uma série de lives, né, tem todas salvas lá no Instagram, tirando dúvidas, de regras. Então assim, é, acho que a arbitragem deu uma né, estudada também para voltar, porque um ano parado não é fácil. A gente acaba esquecendo um detalhezinho ou outro. E torcer também para que os jogadores não tenham esquecido as regras e a gente não veja <laughs> umas cenas terríveis. Espero que seja um jogo tranquilo, sem muitas faltas e né, respeitando a integridade física aí de todo mundo, porque a animação é grande, mas vamos respeitar as regras. Né? E aí a gente com imagens aéreas vendo ali a sideline a side do Galo. Temos aqui na parte baixa do vídeo, a sideline do Manaus FA, Manaus jogando de branco, de, perdão, de verde com um degradê ali para preto, Galo jogando com seu uniforme branco, capacete reformulado, bonitinho. Pelo posicionamento das equipes, nós já sabemos que o Galo vai participar, vai iniciar o jogo com o kickoff, equipe do Manaus posicionada para fazer esse retorno de kickoff. Então, tamos, nós temos ali o Protásio já posicionado como kicker do Galo. Os times já alinhados em campo, que o Kekov ali saindo da linha de 20 jardas. Time do Manaus posicionado na linha de 30 ofensiva e assim distribuído em campo. Provavelmente o retornador do Manaus é o Carlos Cox. Nós já sabemos do potencial desse rapaz, deste belíssimo corredor. Tudo pronto lá na Vila Olímpica, o jogo na Vila Olímpica de Manaus. Galo... Preparado e posicionado para dar o primeiro chute do futebol americano em 2020. Primeira competição de grandíssima importância para o FA. Posicionado o Protássio. Lá vem ele, começa o FA em 2020. Nós temos ali já uma tentativa de retorno da equipe do Manaus. Na verdade, a bola foi para a linha de fundo é o um touchback. Então, bola para o ataque do Manaus. E esse jogo só só está acontecendo para o Galo FA devido aos grandes parceiros que o nossa equipe tem. O Grupo SADA, o maior patrocinador do Galo Futebol Americano. Nós temos também a Inova Soluções Digitais, o Banco Inova Pay, patrocinando o Galo. O Frutos de Goiás, Top Food, Supermercado BH e a MRV Engenharia, parceiros do Galo nessa jornada lá em Manaus. Temos aí o ataque do Manaus já preparado em campo, posicionada ali a equipe Manauara, uma aparente formação shotgun, dois recebedores abertos lá em cima no topo do vídeo, mais dois recebedores abertos aqui na parte baixa do vídeo, a arbitragem ali conversando entre si. O que, que pode estar rolando, hein, Jéssica? Pelo que eu estou percebendo ali do lance, está faltando o um famoso pirulito e marcador de downs, né? Não está alinhado ali na com A bola, o Ampire foi lá, cobriu porque a bola não pode ficar pronta para jogo. Me parece que o referi ali que eu não reconheci tá ali pedindo, né? Para o pessoal se aproximar. São quatro descidas, né? Para conseguir as dez jardas, e a gente precisa dessa marcação. Então acho que é isso que tá faltando ali, Iago. É parece se eu me engano, o hábito ali parece que é o Felipe, não lá do Paraná, é. Tá parecendo mesmo é, as belíssimas imagens de drone vendo aí o campo da Vila Olímpica em Manaus. Ali a arbitragem esperando a organização providencial ali. Agora chegaram os pirulhetos lá em cima, os marcadores de down. Tudo certo. A arbitragem ali voltando para sua posição. Nós temos ali aparentemente a formação shotgun. Né? Dois, dois recebedores abertos na parte alta do vídeo. Dois recebedores abertos aqui na parte baixa do seu vídeo. O galo numa formação por enquanto... 4-2, 4-3 ali. Ainda a organização do jogo acertando os últimos detalhes, esperando a autorização do Astro. Agora sim, bola posicionada. Lá vem a equipe do Manaus para o primeiro, primeiro lance da partida. Sai o snap, tentativa de corrida ali pelo meio, a DL do Galo ligada né, na leitura, consegue frear ali. A tentativa de corrida do camisa 42, que é o Kilson Mariano. Então um avanço ali de quatro jardas para a equipe de Manaus. A tentativa de corrida na primeira jogada, Saviotti. Isso aí. A DL do Galo bem ligada ali. Os linebackers também. É, a gente vê ali o Huddle, né? Que é aquela reuniãozinha que eles fazem ali atrás rapidamente. E já vão para a próxima jogada. Aí vem a equipe de Manaus agora sem um corredor, uma tentativa agora, um shovel pass para o running back, tenta correr ali, o jogador de Manaus, mas rapidamente tacleado pela defesa do Galo, consegue um avanço de um, uma jarda somente, então uma terceira descida para cinco jardas para a equipe de Manaus. Isso aí, é... a d.l do Galo bem ligada ali, né? na hora que viu o QB jogando a bola para o lado, já foi todo mundo atacar ali o running back, e isso ganha apenas de uma jarda. E a DL do Galo ali com o Cotô, o Tuleba, o DK e o Machado ali fazendo a contenção defensiva. Lá vem a equipe do Manaus, chama o Snap, um tentativa de passe agora. O passe incompleto, uma belíssima marcação do camisa 37, 32 do Galo, que é o Mesquita. Mesquita que veio, veio de outra equipe mineira aqui, o América Locomotive, e agora no plantel do Galo futebol americano, passe incompleto, quarta descida para a equipe de Manaus, o Saviotti. Isso aí, quarta descida é a equipe de Manaus não conseguiu avançar muito, então vai vai chutar a bola, devolver a bola para o time do Galo. Lembrando que são quatro descidas para passar as dez yardas, mas os times quando não conseguem avançar muito, né, devolvem a bola na quarta para não não o time do Galo não começar ali onde eles fariam essa quarta tentativa. E a equipe de Manaus ali os especialistas de Manaus preparados para o Panther sai o snap, bola na mão do Panther, vem o chute. Um chute no fundo do campo. E aí uma tentativa de retorno do Galo sem sucesso. A bola posicionada ali na linha de 16, 17 jardas do campo defensivo. Lá vem a equipe mineira para sua primeira ação ofensiva em 2020. É um Galo reformulado nesse ataque desde o ano passado aí, com alterações no corpo de quarterbacks. Ano passado teve o Iago Brito, Teve também o Eric, o Eric fica para esse ano. E também tivemos a chegada do Miguel Mendonça, o quarterback que veio lá do Rio Preto Wilders. é Do Challenge, perdão. E o Galo posicionado ali para sua primeira campanha ofensiva em 2020. A gente já vê ali que o QB é o Eric. Ah, vem o Galo Futebol Americano, a linha ofensiva ali. Bem pesada com o Quintas, com o Polis, o Paçoca, o Yuri. É uma linha ofensiva de respeito do galo futebol americano. Formação shotgun também para a equipe atleticana. Sai o snap, bola com o Marquinho Geller. Ela fica com o Eric, ele tenta o passe, tenta uma corrida pelo meio. Um bom avanço do QB do galo. Conseguiu ali avançar as 10 jardas necessárias para a primeira descida e muito mais, Eric. Isso aí. A Oélio do Galo trabalhou bem ali, fechando o, o ângulo ali para o Eric correr ali. Né? O Eric que é um QB que foi revelado no, em outro time de Minas Gerais, né? O Betim Bulldogs. E, e a Olli fez um ótimo trabalho bloqueando ali. Foi uma jogada desenhada para ele correr mesmo ali. Ganhou muitas jardas. A defesa conseguiu intervir ali antes da, da renovação. Não, não, renovou. Primeiro descida. Lá vem a equipe do Galo Futebol Americano para mais uma tentativa de descida, sai o snap, novamente uma corrida, temos uma falta em campo ali parece que é o Rafael Fadinho na, na corrida, camisa 22, um avanço ali de uma, duas jardas, mas temos falta na jogada, Jéssica. É, eu acredito que tenha sido um offside ali da equipe do, o foi um falso start, vamos esperar aí, aí eu explico a regra. Teve um jogador ameaçando a equipe da defesa de Manaus, ameaçando invadir a zona neutra, mas eu não percebi se no último segundo ele voltou atrás e se o Galo movimentou antes da hora. Vamos ver a sinalização ali do referir. Então os árbitros ali... Foi uma saída falsa, né? Lembrando que nenhum jogador pode movimentar antes da bola sair. Então, no caso, foi um falso start, que é uma falta de ataque pela equipe do Galo. Né? Não, a gente não sabe a numeração, mas alguém se movimentou antes da hora, o Galo recua 5 jardas. Então, a primeira descida para o Galo, primeira para 15 jardas, a, comete a primeira falta da partida aí, a, a equipe atleticana, uma saída falsa do, do, de algum jogador do Galo. Primeira descida longa para a equipe atleticana e nesse momento. Lá vem a equipe de Manaus posicionando o seu time também num 4-3 defensivo. A gente vê aqui no, na parte do fundo do vídeo, Carlos sai o Snap uma tentativa de corrida com o QB Carlos Cox na leitura ali correta, faz o tackle na linha de 19, 20 jardas. Pouco um pouquinho, pouco avanço para a equipe do Galo. Isso aí, novamente a defesa estava bem ligada ali. É um avanço de 4, quatro 5 quatro, jardas, é para a equipe do Galo, novamente com o QB Eric. É, a gente tá vendo aí o, o ataque o ataque ainda um pouco Frio, né? No, no jogo, ainda tá, tá aquecendo ainda, né? O jogo acabou de começar. Vamos ver. Segunda segunda descida pro Galo aí. É, as equipes aí ainda engrenando em 2020 com esse jogo em Manaus. Tentativa aí do Galo a segunda descida para 10. Recuperou aí as jardas perdidas por causa da falta. Uma movimentação ali no time atleticano. E agora nós temos ali um jogo parado. Vamos ver o que vai marcar a arbitragem. Pode ser um atraso de jogo também, né, Jéssica? Exatamente, ali pela sinalização atraso de jogo, demoraram demais a combinar a jogada ali. Cinco minutos, então aquela corrida do Eric ali, né, ganhou a jarda, voltou para trás de novo. Infelizmente, o ataque tem tempo para alinhar, pensar na jogada e chamar o snap. Aí é, o Galo cometendo mais uma falta ofensiva, né, um delay of game. Agora ela vem aqui equipe atleticana... Para a segunda, segunda descida, para 15, tenta novamente uma corrida. Um fumble ali sofrido pelo jogador do Galo, mas rapidamente recuperado. E a bola viva ali em campo, recuperada pelo jogador atleticano, sem perigo. Mas o Galo vai aí perdendo jardas por conta de, de, dessa movimentação ofensiva, Saviotti. Isso aí, é, o Galo sendo castigado aí né, nesse início de jogo. O, pelo que parece, ali o Eric tentou dar um passo lateral pro running back e ele não conseguiu agarrar a bola. Então ele pulou em cima dela né, para não ter nenhum perigo da, da equipe do Manaus, que se recupera essa bola ali, o ataque começa dali. Agora a gente já vê a movimentação no time do Galo, uma substituição. Paris ali em campo. Aí o camisa 7 Alvinegro já posicionado ali perto do Eric. A equipe Alvinegra posicionada para o snap. A tentativa de corrida sai o snap, jogada. Viva, vem o passe em profundidade, recepção ali do Vilaça, o camisa 85. A jogada viva ali. O Vilaça uma belíssima recepção na linha de 14 jardas, perdão, de 24 jardas. Que campanha ofensiva, hein, o Saviotti? Perdendo jardas e agora com a, a free play. Avança, belíssimas jardas em campo. Que jogada espetacular, né, né, Iago? A gente vê aí o futebol americano, é isso aí. Às vezes uma jogada define o jogo. O... a gente viu ali que a defesa avançou antes da hora então caracteriza uma jogada livre uma free play né o... o time de ataque pode fazer o que quiser que a jogada vai voltar se se der tudo errado a jogada volta e dá cinco jardas de avanço para o ataque lá vem a equipe do galo novamente agora lá no seu campo de ataque sai a bola bola com Perry Lee mentira fica com QBR Eric ele tenta aqui uma corrida pelo lado esquerdo do campo um avanço curtinho de uma jarda fez ali um redoption e preferiu correr, mas temos falta em campo. E aí, Jéssica, free play? Explica para nós aí, explica para o amante do futebol americano e para quem tá acompanhando pela primeira vez, o que, que seria essa free play aí para gente? Aquele lance anterior ali, a gente teve um avanço, né, uma invasão da zona neutra ali por parte da defesa do Manaus. Eles invadiram, né? E aí o center foi esperto, soltou a bola ali, o Eric viu Vilaça Abrindo, né, ganhando vantagem. Nessa hora a defesa acha que vai a falta vai ser marcada. Então ele conseguiu o passe. Se nessa situação o passe fosse incompleto, eles aceitariam a falta de cinco jardas né, e repetiriam a descida ali. Então, no caso, eles tiveram uma vantagem. Essa é a questão da, da free play. Ele podia errar, podia ser interceptado, mas é, é uma vantagem para o ataque. E agora, a jogada anterior, o Galo perdeu jardas. Novamente, uma tentativa de corrida agora com o Eric. Ele vê espaços ali pelo meio de campo. Rapidamente tacleado pelo jogador defensivo do Manaus. O jogador, camisa número 4, que estava esperto na jogada ali. Recuperam-se as jardas perdidas pela falta e avança até a linha de 22. Um belíssimo campanha do Galo Fial. O Camisa 4 é o João Breno. Lá vem a equipe do Galo futebol americano. Agora uma segunda descida para a equipe alvinegra. Galo já no seu campo de ataque. Então nós temos ali uma segunda descida para sete jardas para a equipe alvinegra. Uma bela campanha do Galo futebol americano. QB Eric posicionado ali, chama o Snap. Agora a bola novamente com o Eric. Ele opta por ficar com ela, na tentativa de corrida, se livre da marcação e consegue a primeira descida. Até tromba ali com o pessoal do Peroleto. Uma bela corrida aí do QB, tem que se preservar um pouco, né? Tá voltando agora, dá uma segurada, entrega a bola, entrega a bola pro homem ali, ó, tá até cobrando lá, entrega a bola pro homem, deixa o homem correr, né, Saviotti? Com certeza, o quarterback, né, que é o, o cara que, um dos principais ali do ataque, né, que pensa a jogada, que é necessário em todos os momentos ali, ele tem que se preservar e evitar essas corridas aí, entregar mais a bola pros runnings, que é o trabalho deles correr com a bola, né? Claro que tem as jogadas onde o quarterback vai correr, é desenhada para isso, mas também não pode ser uma, uma constante. E agora a gente vê uma formação diferente da equipe atleticana. O Paris, Lee aberto lá como recebe uma tentativa de corrida pelo meio ali. Um fumble recuperado pela equipe do Manaus. Parece que um DL ali, o camisa 79 da equipe manauara, tentou ali, roubou a bola do Eric, é o Thiago Alves. Vamos ver o que, que a marcação da arbitragem está acontecendo em campo. Mas era uma terceira descida curta, eles tentaram um QB snick ali. E o, o, teve o, o, o queijo furtado da mão ali, o QB, Saviotti. Isso aí, a gente viu aí que o, o Eric tentou um QB snick bem rápido ali, talvez o, o tempo de, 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 de jogada já estaria acabando, né? E ele tentou um QBzinho, porque é onde a OL empurra todo mundo para frente e o próprio quarterback corre atrás ali da, da ofensiva. Mas a defesa do Manaus estava bem ligada ali impediu esse avanço. Então, pelo que a gente está vendo ali já a troca de jogadores, o, o Galo. O, é... Não, não, não. Foi, foi realmente a arbitragem do foi é, fumble, a marcação de fama, recuperada o... pela equipe do Manaus. Então, o Galo aí que teve um grande avanço. Nessa campanha ofensiva, acaba perdendo a bola no campo de ataque, numa tentativa de QB e sneak do Eric, recuperada aí pelo camisa 72, 79, que é o Thiago, Thiago Alves, DL, ali bem pesado, bem bem forte. Roubou o queijo do Eric, tentou um retorno ali, mas aí deram fim de jogada na linha de 20 jardas. é Então, é um prejuízo grande para a equipe atleticana, mas a defesa começa numa posição boa. E aí um, um ânimo maior para a equipe manauara que consegue né, o primeiro turnover da partida. Com certeza, é. dá um ânimo para o time porque parou o ataque do Galo, né? E lá vem a equipe manauara, uma bela leitura do camisa 6, um passe baixo ali para o camisa 87 de Manaus. O camisa número 6 da equipe é o João Breno uma tentativa de passe ali para o Leonan, mas o passe incompleto, uma segunda descida para 10 jardas aí para a equipe de Manaus, o Manaus FA. A defesa do Galo fez uma pressão ali no, no QB, né, parou na frente dele ali, impediu ele de pensar mais, e ele acabou fazendo um passe bem baixo, o, o Camisa 87 não conseguiu agarrar a bola. Lá tá vem então a segunda descida para a equipe de Manaus, é um posicionamento... Com dois tirends ali para a equipe Manaoara, Sai o Snap, uma tentativa de corrida pelo meio. Mas aí o Breno Decá ligado na jogada. Faz o teco. E aí depois chega o Esquadrão Alvinegro e para a jogada ali na linha de 15 jardas. Uma um belíssimo trabalho defensivo agora do Galo futebol americano. Isso aí, o, o Galo conseguiu ali um, um teco antes da linha de scrimmage, ou seja, o, o ataque do Manaus perde jardas nessa, nessa tentativa aí. A defesa do Galo entrou mais pilhada nesse nessa segunda nessa segunda aparição aí e vamos ver, vamos forçar o turnover aí. É uma terceira descida agora para 13 jardas. Vem aí o Motion sai o snap, uma tentativa de corrida agora do running back pelo, do wide receiver pelo lado direito. Ali parece o Carlos Cox dobrando ali no ataque? Ele mesmo. Mas aí o Rox também atuando na defesa. Da Uteco, a gente vê ali o camisa 55, cotou também saindo comemorando. Então, o um turnover não capitalizado pela equipe do Manaus FA. Belo trabalho defensivo e agora o time de especialistas para o punch, Saviotti. Isso aí, mais uma vez, a defesa do Galo. Sensacional ali. Parou o, o running back muito atrás linha do scrimmage ali. Estava muito ligada. Vai para o pante com as costas coladas na parede. Lembrando que se o Galo consegue pegar essa bola aí, é, o ataque começa da onde que eles recuperaram a bola. Punch feito. E aí a bola quicando na linha de 35, 37, 38 e sai pela lateral. Um belo posicionamento de campo agora para a equipe ofensiva do Galo Futebol Americano. Um punch em que o time de especialistas do Galo pressionou bem o Panther do Manaus FA. O punch caindo ali próximo do meio-campo e vindo aqui para a lateral, para a sideline. Da equipe Manauara e volta o ataque ao vinegro. Sabiotti. Primeiro, primeiro drive ofensivo do Galo resultou em perda de jadas. Depois uma free play excelente do Galo com o Eric conectando o Vilaça. Depois um turnover do próprio Eric, numa tentativa de queber Sneak. Agora o Galo deve ter baixado, relaxado um pouquinho, colocado a cabeça no lugar. O que fazer para encaixar as jogadas ofensivas aí? É, principalmente ter mais calma, né, mais tranquilidade na hora de, de fazer a jogada ali tem toda uma tem toda uma, uma estratégia, né, que é montada é, um playbook, né, que é o livro de jogadas que é o, o, o treinador chama ali a jogada que que ele acha que vai encaixar melhor em cima da defesa, então é ter mais calma para executar essa jogada aí com certeza o ataque do galo voltou muito mais ligado já foi a, a já perdeu aquela expectativa do início do jogo já perdeu aquela esquentou mais né dentro do campo e, e a expectativa agora é que o ataque do galo chegue lá na na end e marque seu primeiro touchdown é isso aí e essa viagem do galo essa excursão do galo para manaus foi possível devido aos parceiros a kickball a espaço Clinorte, a clínica medflex oficina da roupa frazão flex prime fit speednet e Água Viva, os parceiros do Gala aí que estão ajudando nesse desafio dos campeões aí, a Recopa do Brasil, campeão do Norte versus o campeão do Sudeste em 2020. A gente vê ali a movimentação da arbitragem, Jéssica? O que, que eles estão discutindo ali? O que, que você imagina que eles estão discutindo ali? Olha, eu imagino que tenha acontecido alguma falta do re... no retorno, né? Ali no punch, na verdade... Talvez um bloqueio pelas costas, alguma coisa que alguém viu, outro não viu. E aí, nesse caso, muda o posicionamento ali para o Galo iniciar sua campanha de ataque. Vamos ver o anúncio da falta aí. É, eu, parece que o, o Felipe ali, que é o árbitro principal, conversando ali com seus seus pares, vem aqui para a frente do campo para informar a falta. Galo, parece que teve um holding ali e recua mais jardas a equipe atleticana. Deve ter acontecido um holding Isso, na tentativa é. de retorno, né? Um holding, um bloqueio ilegal pelas costas. Infelizmente, a câmera não pegou a sinalização ali do juiz, mas foi uma falta que prejudicou o Galo. Mais uma aí que prejudica a campanha de ataque deles, né? Então, o Galo agora começando na linha de 28 jardas campo defensivo. Sai o snap, bola com o, Marquinho, com o Rafael Fadini. E ele, que é bem explosivo, consegue ali uma corrida pelo meio da linha ofensiva. Um belíssimo trabalho da OL e do Galo. Um avanço... De seis jardas ali para o time atleticano. Uma segunda descida para quatro, cinco jardas ali. Um avanço de cinco jardas. Meia-meia, Saviotti. Isso aí. A corrida, só corrigindo aqui, foi com o Marcos Geller. o camisa dois. É, um ótimo avanço ali. Explosão. Ele pegou a bola, arrancou. A OL protegeu bem as linhas ali. ali abriu o caminho. Só parou na secundária ali do, do, do time de Manaus. O Galo já fez ali a, a reunião e... Ali o Galo posicionado novamente. O Rafael Fadini, camisa 22, ele tentativa o um Motion, sai o Snap. Agora bola com o Marquinhos, camisa número 2, na tentativa de corrida pelo lado direito. Ele ali, tacleado uma jarda depois da linha de Scrimmage. Um avanço curtinho aí, então. Agora uma terceira descida pro Galo, uma terceira descida média. Pro Galo futebol americano. E o belo trabalho defensivo do Manaus Zé Fiaça, Viotti, que tá segurando o um ataque nesse, nesse começo de jogo. Isso aí, a DL e os linebackers ali, o front seven, né, do front seven que é aqueles sete jogadores que ficam ali na frente, eles estão conseguindo travar bem ali o ataque, e as corridas do galo. É, nessa corrida foi o, o, o running back correu mais lateralmente do que do que atacou o campo, né, tentando achar um espaço ali, mas a defesa fechou a porta e, e o running back não achou esse espaço. E aí agora formação do galo. Com o Rodolfo em campo, vem aí um passe, belo tempo de linha ofensiva dada ao Eric. Vem um passe em profundidade e aí temos flags em campo, temos muitas falta na flags, jogada. Muitas flags, muitas flags. Ali aconteceu uma interferência de passe, né? Quando a defesa deixa de priorizar ali talvez uma interceptação e atrapalha visivelmente, fisicamente, o jogador do ataque de receber a bola. Então, ao contrário do que a gente vê aí na NFL, né? Que é brasileiro é fixado na NFL, a falta é do, do spot da bola, do lugar onde ela estava. Então, são 15 jardas, o Galo consegue a primeira descida. Na NFL, a gente teria a bola posicionada ali onde aconteceu a interferência de passe. E aí, o Galo, mandando dois, duas torres gêmeas lá pro fundo de campo, a gente viu na jogada anterior, o Camisa 85, que é o Vilaça, e o Saulo Dino, Camisa 19, foram os jogadores que estavam lá no fundo, o Saulo que sofreu a interferência de passe aí foi empurrado pelo jogador do Manaus F.A. Avançam 15 jardas aí os jogadores do Galo futebol americano. Então agora a bola Alvinegra já no ataque. Para essa tentativa de jogada aí, a primeira descida para 10, já na linha de 30 do campo ofensivo. A equipe de Manaus posicionada ali na tentativa de frear o ataque Alvinegro. Sai o Snap, uma tentativa de corrida agora com o Eric pelo lado esquerdo do campo. Encontram espaços. Buracos ali na defesa. Chega ali agora na cobertura Carlos Cox, mas o estrago já estava feito, Saviotti. Sim, o Eric agora achou um, um excelente espaço ali do lado esquerdo. A ah, ele bloqueou aquela, aquele lado ali para onde ele ia correr. Ele foi sem sem nem pestanejar. Foi embora. Engatou a terceira e, e ele subiu a ladeira. Galo no ataque. Já foi a primeira descida. Ótima posição de campo ali. Rumo ao TD. Mais uma tentativa de primeira descida. Agora, na verdade, é a segunda descida para a equipe ovinegra, é uma segunda descida para uma, uma jarda ali na linha de 20. Os jogadores do Galo tentar saindo ali do huddle. A gente vê aí destaque o Vilaça com uma faixa na perna ali, simulando o meião. E os jogadores voltando em 2020 com muito swag. Preparada a equipe atleticana ali, Rafinha e B... Paris Lee. Em campo, bola para o Paris Lee. Primeira tentativa de corrida dele em campo. Rapidamente ele tá tacleado pelo camisa número 4, que é o Terence Bailey. E a defesa do Manaus freando aí o americano Paris Lee. Mas temos falta na jogada e um jogador do Galo lesionado o Vilaça. Isso aí, a gente viu ali o, o Paris Lee sendo tacleado ali antes de, de conseguir né, a primeira descida. É. Mesmo com os bloqueios acontecendo, acredito que a secundária desceu né, numa Blitz e parou ali a, o ataque do Galo. A gente viu ali algumas flags em campo é, e depois da jogada, se eu não estou enganado, teve uma flag lá também, tá? mais para o lado da linha ofensiva. É, me parece que é uma, uma falta do ataque, a gente vai, vai ver o posicionamento da arbitragem aí. O Galo não conseguindo encaixar essa, essa jogada aí para ganhar a primeira descida e avançar mais no campo. E Jéssica, uma chuva de flags ali em campo, flag depois da jogada. Trabalha para a arbitragem aí nesse retorno, hein? É, bastante, né? Aquilo que eu comentei no início. Eu queria que os jogadores não tivessem esquecido as regras, mas a arbitragem aí está tendo trabalho. Vamos ver, porque se for caso tenha sido uma falta de defesa e de ataque, né? Pode ser que elas, se a... elas vão se anular aí. Os jogadores tentam interferir na jogada, mas a arbitragem está entrando num consenso, cada um vê uma coisa e eles tentam entrar ali numa. Na conclusão da jogada... Vamos ver se a câmera vai pegar... A sinalização do, do Felipe... E aí é... Belíssimas imagens... Do jogo... Imagens aí de drone... Essa visão maravilhosa de, de cima do jogo... A gente podia ter né... Uma visão, uma jogada com o um drone... Que maravilha que ia ser... Engrandecer Mas... demais a transmissão aqui da TV Galo... Você acompanhando o jogo aí... Pelas mídias sociais do Clube Atlético Mineiro... A TV Galo que tá no Youtube... No Facebook no Twitter, no Instagram, tá em tudo. A TV Galo tá presente em todo o Brasil, no planeta, fora do planeta, na galáxia. É o galo presente aí nas modalidades esportivas. É o galo futebol feminino, é o galo futebol americano. Lembrando para massa atleticana hoje nós temos galo e Atlético Paranaense. Mais tarde, galo aí na briga pelo título do Brasileirão. Galo vai ser com a Vitória lá de Curitiba. Graças a Deus vai sair, se Deus quiser. E a arbitragem ali ainda definindo o que vai acontecer. Posicionamento em campo das equipes, Galo já posicionada, a defesa do Manaus FA também posicionada. Nós tivemos aí uma falta da defesa. Um avanço aí grande em campo. Parece uma falta pessoal, né, Jéssica? Pela, eu, pela eu, distância, eu, né? Sim, sim, é uma falta ali de aproximadamente 10 jardas, né? Pelo que eu acompanhei no lance, ali depois da jogada da corrida do Paris, houve um desentendimento ali entre um DL e um OL. Talvez né, tenha sido uma falta pessoal, aquela trash talk que passa dos limites ali. Então, a, provavelmente o Onepire pegou alguma coisa que não devia ter sido né, dita ali ao adversário e caracterizou uma falta pessoal. Acredito, né? E isso aí beneficiando o ataque do Galo, que já tinha conseguido uma big play no seu primeiro, no seu primeiro drive ofensivo, agora. Na linha de cinco jardas. Então, primeira descida para o gol. Sai o snap. Bola com o Perry A Tentativa de corrida pelo americano. Tenta ali correr pelo meio. Um bloqueio ali. A gente vê o Lucão, camisa 70. Tratorando o seu adversário para trás. E o Galo avançando ali. Duas, três jardas. O Galo na, na boca para abrir o placar em, em Manaus, Saviotti. Isso aí. O Galo ali na boca do gol. O Pelso conseguiu avançar uma, duas jardinhas ali ainda. É... O Galo tá ali na, na cara do gol ali. É só cruzar aquela linha, aquela última linha ali e comemorar os, seis, os primeiros seis pontos da partida. Vamos, Galo! Galo, segunda tentativa. Segunda pro gol na linha de três jardas do campo ofensivo. Três jardas para abrir o placar em 2020. Sai o snap, bola com o Eric, ele faz as leituras, faz um rollout pro lado direito, vai ali. Sozinho entra, na né, Touchdown do Galo! Eric de Paula, o camisa número 3 do Galo. Preferiu ficar com a bola, viu o lado direito aberto, entra na Endzone e abre o placar pro Galo. Galo 6, Manaus 0, Saviotti! Isso aí, que jogada maravilhosa! O desenho da jogada foi o Eric fazer a leitura. Ele fez uma... opa, mas tem uma falta ali. Tem uma falta em campo. A gente vê ali a marcação do Felipe. Não vale a jogada e recua. Cinco jardas? E aí, Jéssica, o que você acha que foi? Cinco não, dez, né? Sim, talvez um holding, né? Famosa, famosa segurada pra garantir mais tempo ali pro Eric, garantir um passe, uma corrida. Foram cinco? É, foram cinco jardas, foram a bola cinco. posicionada então, ali é temos aí, aí um falso start. Então, saída alguém Sai falsa do jogador do Galo. A gente não conseguiu identificar Sim. aqui. O Atro viu. Mandou a flanela. Então, 0 a 0 ainda. Mas já aquecemos a voz do narrador aqui. Lá vem a equipe do Galo, o futebol americano, para uma segunda descida. Sai o snap. Eric de novo com o tempo. Vem o passe em profundidade. E a marcação de passe incompleto. Um suspense aí na tela e depois o passe incompleto. O Eric com um bom tempo de pocket, Saviotti. Sim, o Pocket, que é o, aonde o QB fica ali atrás, né? Que a OL dá esse tempo para ele, né? A gente chama de, de Pocket é o Bolsão. Né? O QB fica protegido ali e, e ele teve bastante tempo. É Tomou até um o famoso cafezinho ali, a OL permitiu bastante tempo para ele, mas infelizmente não conseguiu completar o passe lá na end Zone para fazer os primeiros seis pontos do galo. Agora é uma terceira descida ali pro, pro Galo, um pouco mais longa. E vamos lá, ataque do Galo, vamos fazer esse touchdown aí. Vamos abrir esse placar que tá na hora. Pessoal corrigindo a gente aqui, a gente achando que era o Felipe. Na verdade, o árbitro é o Paulo Ronaldo. Sim, então, parece muito Felipe Oliveira lá do Faturi, Paraná, né? Que atualizou aí na gente aí. Apareceu bem com o parece o Felipe, é o irmão, Pare... irmão gêmeo dele. Então <laughs> aí. O erro corrigindo. não foi grotesco, não, Iago. Lá vem a equipe do Galo, mais uma tentativa agora na terceira descida para a equipe alvinegra. Perry Slim em campo. Equipe alvinegra posicionada ali no campo ofensivo. Sai o snap, novamente bola com Perry Lee encontra espaço no meio de campo, faz ali um corte para o meio. Chega até a linha de 6, 5 jardas. Perry ele agora conversando com o jogador do Manaus porque segurou o pé dele demais. Uma tentativa de corrida ali do norte-americano. Que já vem aí pro seu segundo ano de Galo Futebol Americano, destaque do Galo em 2018, MVP do time, MVP da final. Ano passado também foi o um MVP do time. É a esperança do Galo no, na partida, né, Eric? Isso aí. O Pérez que a gente viu ali, toda a desenvoltura dele, quebrando ali, fazendo uma, uma jogada de corpo ali para tentar enganar a defesa. Do primeiro momento funcionou, mas depois foi tacleado. E agora o Protásio vem para o chute, uma tentativa de fio de gol, fio de gol válido, 3 para o Galo, 0 para o Manaus FA, uma tentativa de chute bem sucedida para o kicker do Galo, então a, o Galo o Futebol Americano abre o placar aí no desafio dos campeões, Galo 3, Manaus 0, o que falar dessa campanha ofensiva, Saviotti? Essa campanha ofensiva foi muito boa, a gente viu bastante avanço ali em campo, até em decorrência da falta, Porém, quando o time adversário faz falta é porque o time que está que tá atacando ou que sofre a falta fez uma jogada muito boa para o time tentar parar com a falta. Né? Assim como a gente vê no futebol, o cara dá um drible, às vezes de desconcertante, o cara vai lá e, e chuta ele de qualquer forma para parar a jogada. A mesma coisa no futebol americano. Então ele o Galo conseguiu avançar bastante no campo, chegou ali na cara do, do gol né, para fazer o touchdown, Teve um touchdown que foi anulado por falta, foi penalizado com isso. E lembrando que, como era. O Galo tentou as três vezes, não conseguiu, era a quarta descida. Se o Galo não conseguisse fazer uma jogada nessa quarta descida, é, o Manaus começaria da onde o Galo é, parou e não sairia com, nenhum, com zero pontos no placar. Então o Galo vai para o fio de gol, fez o fio de gol e vale três pontos nesse caso. E agora o Galo. Mais um chute de kickoff aí, bola pela linha de futebol, touchback para a equipe de Manaus. Marcando presença aqui na transmissão da TV Galo pelo YouTube. O Caíque Araújo, o Gabriel Rodrigues, o Danilo Gaspar, o Natan França, a Shirley Maria, que acompanha bem os jogos do Galo Futebol Americano aqui em Belo Horizonte. O pessoal da Touchdown Mineiro também presente aqui, marcando sua presença na transmissão, na primeira transmissão de futebol americano do Brasil em 2020. A Lorena Sarmento também. Presente. Um abraço para você, Dudu Gomes, também acompanhando a nossa transmissão. Para você, amante do futebol americano. O Galo, o replay da jogada aí com o Galo abrindo o placar, um belo chute de Protásio com altura, com distância, força. Não tinha como errar esse chute, né, Saviotti? Com certeza. O Protássio, que é um excelente kicker. É... Já fez testes até para entrar na NFL. É... Ele é excepcional, tem uma perna é muito potente, então é com certeza sem sem dúvida ali ele deu chance para ele chutar o field goal ele vai acertar e agora a equipe do Manaus aí posicionada em campo parece que também tivemos aí um atraso de jogo por conta do Sim. ataque manauara recua cinco jardas já Isso. Jéssica mais um atraso de jogo mais uma falta é... e agora acho que vai ganhar quem cometer menos faltas né Achei que ia ser mais uma questão de preparo físico entre as equipes aí, mas eles esqueceram o livro de regras. Tem ali atrás o back de sinalizando o relógio. O quarterback com certeza não está olhando e os ataques vão sendo prejudicados aí com faltas. E lá vem uma tentativa de corrida com o Terence pelo meio ali, mas rapidamente parado pelo Breno, DK. E a linha defensiva do Galo, o Cotô, também está ali. O Machado DL, uma linha defensiva pesada, e temos um jogador do Manaus caído ali em campo, pedindo atendimento médico. Ah, uma jogada que rendeu ali duas, três jardas. E aí vendo o time médico de Manaus entrando em campo. Mandando aqui também um abraço para pessoal que está acompanhando a transmissão. Tem aqui o Rodrigo Vilares pedindo um abraço para o pessoal da Galo Metal, que vai completar agora 25 anos, dia 18 de, de dezembro. E que sempre nos jogos lá do SESC Venda Nova, quando o Galo tá jogando, sempre presente, sempre marcando presença a torcida Galo Metal, uma das mais antigas aí do Clube Atlético Mineiro. Salve para a equipe aí, um abraço para vocês. Nós também temos aí, parece, o fim do primeiro quarto, né? O... Como definir esse primeiro quarto, Saviotti? Primeiro quarto aí que a gente viu uh, mais faltas do que jogo, né? É... Mas as equipes persistentes. A gente está vendo bastante ação da defesa, as defesas estão bem ligadas, vão, vão com tudo, fazem leitura as leituras muito boas ali da, do que está acontecendo no ataque e consegue parar, parar esses ataques aí. É, a gente está vendo ali que o, o Galo teve uma melhor oportunidade nesse primeiro tempo, abriu, abriu ali o marcador com o fio de gol, três pontos, Poderiam ser seis, mas tá três. Tá ótimo. E vamos torcer para o segundo tempo, o segundo quarto ser menos faltoso com mais jogo. E lá vem a equipe do Manaus, uma tentativa de passe agora para o Carlos Cox, tentativa de corrida ali pelo meio. stiff Army, maravilhoso do norte-americano. E ali é uma primeira ação ofensiva nesse segundo quarto da equipe de Manaus. Com sucesso, Saviotti. Isso aí, o Carlos Cox, que a gente alertou aqui no início da transmissão, tem que ficar de olho nele. É um jogador que atua na defesa, atua no ataque e faz todas as posições muito bem. Vamos, a defesa do Galo conseguiu ali parar ele ainda. É, não conseguiu a primeira descida, mas está perto ali. Então é uma terceira ali para 3, 4 jardas. Lá vem a equipe de Manaus ó, com o primeiro passe aí nesse segundo quarto para o Carlos Cox, reforço que veio do, do Spectros, campeão brasileiro ano passado chama, snap, o QB de Manaus vem o passe, um passe que foi desviado ali pelo cotô, e aí o passe incompleto passe no vazio terceira descida, Saviotti é, ali a gente viu uma flanela sendo arremessada é, pelo, pelo árbitro de fundo ali, vamos ver o que que, que, que vai acontecer nessa marcação aí é, foi um passe incompleto a defesa do Galo marcou bem o bem os jogadores do ataque o QB não conseguiu achar um jogador desmarcado, jogou meio que a bola fora ali. Só esperar o posicionamento da arbitragem, mas o ataque do Galo, pelo visto, já está. Não, foi um time-out. Foi um time-out pedido. É um pedido de tempo aí solicitado pelas equipes em campo. Galo, com a sua defesa bem postada, os jogadores de destaque aí, o Cotô, o Breno Decá, pressionando bem o quarterback da equipe de Manaus, mas também a equipe manauara com ótimas armas ofensivas, Carlos Cox fazendo ali a dobra, né, jogando tanto na defesa quanto no ataque do, do time de Manaus, e o seu QB também tendo boas leituras, apesar da linha estar tá ali sofrendo um pouco com a DL atleticana, tendo ali um, um certo tempo para fazer alguma leitura, mas o trabalho defensivo do Galo de se destacar nesse começo, o front seven atleticano fazendo uma belíssima pressão em cima do QB, do Manaus é uma das formas de, de, de evitar aí o desenvolvimento do ataque, né? pressionar bem o QB. Com certeza. Se você mandar um defensor atrapalhar o quarterback, ele não consegue ter visão do jogo e nem tempo para pensar no que, que ele vai poder fazer. Então ele faz. joga a bola fora mesmo, descarta a bola para não tomar o sec, né? não ser tacleado lá atrás e, e perder mais yardas. Só para efeito de explicação né, para o pessoal da transmissão. Quando as, as equipes têm três tempos para pedir em cada, em cada tempo de jogo. Então, o primeiro tempo são três tempos, no segundo tempo são mais três tempos para pedir. É um tempo que eles pedem, tem ali um, dois minutinhos para conversar, reajustar alguma coisa que que está fora do, do padrão. Então, é um tempo técnico é, que as equipes têm três, três, três tempos para chamar em cada, cada tempo de jogo aí. E lá vem a equipe de Manaus depois desse timeout solicitado pelas equipes. A gente não conseguiu identificar ali. Parece que é uma terceira descida para a equipe de Manaus. A arbitragem ali sinalizando a jogada, sinalizando para conversando entre si. Temos ali a terceira descida. O árbitro aqui de baixo marcando ali com as mãos a terceira descida. Lá vem a equipe de Manaus para mais uma tentativa ofensiva. Nesse começo de segundo quarto, Galo ganhando por 3 a 0 nesse jogo. E agora nós temos outro pedido de tempo, agora nitidamente solicitado pela equipe de Manaus. Não estava ali conversando bem o head coach de Manaus com seu time, então vem aí mais um pedido de tempo. É, isso é prejudicial para a equipe, né? Não, não conseguir passar informação, não conseguir passar as jogadas, gastar esse tempo com o placar adverso chegar lá no final do segundo quarto aí tentando para tentar um empate ou uma virada vai fazer falta esses tempos para ele aí por causa dessa desatenção entre os times com certeza é, o futebol americano é um futebol de estratégia então a comunicação com os jogadores do campo e a sideline que é a comissão técnica que está ali estudando o time adversário é essencial pelo que eu entendi ali a, o pessoal do Manaus estava pensando que era uma terceira descida ainda. É, a gente até sofreu uma correção da Atlantis da Mineira aqui. O Perule tá marcando quarta descida. Então é a quarta descida, por isso essa falta de comunicação. Mas... Exatamente. Então eles pediram esse tempo rápido ali para não sofrer uma falta de atraso de jogo e vão pro punch. Lá vem aí o time de especialistas do Manaus para devolver essa bola, um punch fraco, vem ali um snap fraco, veio um punch muito alto, mas curtinho. Uma tentativa de retorno, na verdade, ajoelhou ali o Conrado, camisa número 10 do Galo, que estava de retornador. Então, sem retorno para a equipe Alvinegra nesse meio de segundo quarto. Mandando mais um abraço aqui para o pessoal da transmissão: a Josiane, presente também, o Arthur Barcelos. Nós temos aí também a Yasmin Vigiano. A Yasmin que é a namorada do nosso center, o Quintas. Isso mesmo, ela mesmo. Hein? Nós ah, temos é. também o Kevin, o Rubens, pessoal do Treinando FA marcando presença aqui. Uh, o Danilo Andrade, galera aí em peso acompanhando. Mais de mil pessoas assistindo a nossa transmissão. Um belo número tem saudade né um ano sem um joguinho aí acho que tá todo mundo matando a saudade do FABR torcendo para 2021 a gente ter quem sabe pelo menos um, um campeonato BFA no segundo semestre né Porque acho que o primeiro ainda tá bem comprometido exatamente ah, nós temos aqui o Hans marcando presença e até convocando aí a galera do galo para torcida atleticana do time FA tá abrindo ah, inscrições Pessoal marcando presença aqui na TV Galo. E agora, Saviotti, com o retorno dos times aí em 2020, essa primeira competição pós-pandemia, né? Esse jogo pós-pandemia valendo o troféu, o Galo fazendo uma logística para sair de Belo Horizonte com segurança e ir jogar em Manaus. Quais as esperanças que temos para um 2021 no futebol americano do Brasil? É, o 2021, a gente espera. Principalmente, não só para o futebol americano, né? Mas para a vida, nossa vida aqui fora também. Que Deus abençoe para ter essa vacina aí, ou achar essa cura, né? Desse, desse vírus, para a gente ter a, a nossa vida normalizada. E, e para o futebol americano, a gente espera realmente um campeonato no 2021 disputado, que os times estejam preparados, não tenham parado completamente a preparação física que tenham estudado, né, tirado esse ano, já que não teve treino em campo para estudar, para bolar playbook, playbook, né, ter uma estratégia, estratégias melhores. E esperamos que 2021 venha o futebol americano no Brasil com tudo. Marcando aqui a presença, o pessoal perguntando se o Daniel Capa estava confirmado no time, Daniel Capa tá em Manaus. Está lá no jogo sim. Pessoal também perguntando sobre o Miguel Mendonça. Miguel Mendonça também lá em Manaus, mas quem começou o jogo foi o Eric de Paula. O Eric que ano passado estava no Galo Futebol Americano, começou. Ah, veio do, do Betim Bulldogs, passou um tempo aí treinando com, com os QBs do Galo. Teve ali um tempo com o Iago Brito, que, que também participou ano passado. E agora começando como starter, né? A gente vê o crescimento desse. Belo atleta, a gente conhece aqui de Minas a dedicação do Eric de Paula e a gente ficou orgulhoso em ver um QB mineiro iniciando essa partida né, e vendo a evolução, fazendo boas leituras, arrumando passes longos que era um dos fundamentos que ele tinha que, que se aprimorar e se aprimorou bem, um belíssimo passe para o Vilaça que a gente viu ali ah, no primeiro quarto ainda de jogo com um bom tempo de pocket, principalmente fazendo boas leituras para fazer a corrida, né, a gente? Até brincou no começo que ele tinha que se preservar, mas depois aí conseguiu fazer um touchdown que foi anulado por uma falta ofensiva. Voltamos. Aí a queda de sinal foi recuperada. Voltamos aí com a equipe do Manaus em campo, uma primeira descida ali, parei, ah, aparentemente a linha de 20. Pessoal do YouTube aí dá um ok pra gente também acompanhando o jogo. Manaus com seu ataque em campo. O Galo, Galo FIAC na defesa e 3x0 no placar. Um meio aí do, do segundo quarto. Lá vem a equipe manauara. Sai o snap. Uma tentativa de corrida ali com o QB. Mas aí recebeu um abraço do urso do DK... junto com o Couto... e o Machado que estava ali também marcando presença. Uma bela ação defensiva do Galo futebol americano, Saviotti. Sim, a defesa leu ali o movimento do ataque e fez um teco ali para perda de quatro jardas. Ou seja, fez a, o ataque do, do Manaus recuar bastante ali. Foi o, o meio ali, o DK que passou ali no meio do, do, do pessoal da OL ali. E agarrou o running back lá atrás. Depois chegou o Cotou e acabou de derrubar ele. Ali o Galo, a gente viu no destaque ali o camisa 52, o Aleixo, tentativa de passe no meio ali, a bola viva, vamos ver o que, que aconteceu. Parece recepção do jogador do Manaus. Estava ali o camisa 33 da equipe Alvinegro, o Mesquita, que também aí é uma novidade na equipe atleticana para essa temporada. E o camisa, o jogador do Manaus, com a belíssima recepção ali, avançando e movendo o time saindo ali da, da, da de defesa, né? Movendo mais para o meio do campo. Uma bela ação ofensiva agora, Saviotti. Sim, o Mesquita estava em cima ali, quase que, que sobrou para ele a bola ali pra, pra ele agarrar, mas o, o, o wide receiver do Manaus conseguiu pegar a bola. Foi ali, teve tempo o quarterback, e, mas não conseguiu o primeiro ainda. Se a defesa parar aí agora. Ah, vem a tentativa de que B Vamos ver onde que tá essa bola ali. Um bololô formado pelos jogadores do Galo e a linha ofensiva do Manaus também. Empurrando ali a DL para trás no campo. Marcação da arbitragem ali, ao que tudo indica. Marcação de primeira descida. Uma bela. Um belo que Snick tentado ali pelo jogador do Manaus. E agora temos um atleta caído em campo. que Snick bem eficiente agora, em Saviotti? Sim. Todo mundo empurrando, todo mundo ali, e acabou que a equipe de Manaus, faltava pouquinha coisa para avançar, conseguiu esse avanço e renovou a descida. É, a QB Sneak é uma jogada é, efetiva, porém bastante arriscada. A gente, ano passado, viu o quarterback Patrick Mahomes se machucando numa jogada assim. É, ela é bem, bem difícil até para o, o que o o QB fazer, porque a defesa já tá em cima dele ali, então é. É arriscado para o quarterback e para a linha ofensiva também que tem que empurrar ali e fazer o esforço máximo para conseguir o avanço. Mandando um abraço aqui pro coach negro, que ano passado estava aqui no Galo. Mandou uma mensagem aqui perguntando se, se eu estou na rana. Estou, coach negro, estou aqui. Sai o Snap. Agora um passe rápido para o camisa 42 de Manaus. Tenta ali pelo lado direito, mas rapidamente. Tá criado pelos jogadores. Temos ali uma marcação de falta em campo. Camisa 59 do Galo Luiz Shake, Ali em cima do lance. A gente também vendo outros DBs do Galo. E essa falta em campo, Jéssica? Olha, a falta. A flag veio ali depois do final da jogada, né? Talvez tenha sido um leite hit, uma. Um, um tackle ali, mas uma força desnecessária. Vamos ver a sinalização. Foi uma falta de defesa. Leite hit mesmo, né? A famosa falta que o cara chega ali doido para dar o tackle, mas a jogada já tinha acabado, já não precisava mais ele efetuar aquele tackle ali. Uma falta defensiva do Galo que prejudica e faz o a equipe de Manaus avançar consideravelmente em campo. Isso, late hit, né, o contato tardio do camisa 29, o Matheus, após a jogada ali, chegou com com sede ao pote. E aí, movendo as correntes para a equipe Manauara. Lá vem um time de Manaus, o Manaus Futebol Americano. Posicionado ali com camisa 6, o João. Formação com três recebedores no topo do vídeo, mais um aberto aqui embaixo. Sai o snap, boa leitura, bom tempo de pocket. Um passe aqui pelo lado esquerdo. E a belíssima recepção do camisa 15 de Manaus. Estava ali com a marcação ajustada, mas conseguiu fazer a recepção, que é o Michael Carmo. Uma belíssima recepção do Michael. Ou Michael, não sei, né? Vamos tentar, Michael, aqui. Bela jogada, né, Saviotti? Bela jogada, mais uma vez o, o quarterback teve tempo ali para fazer as leituras e conseguiu conectar esse passo aí para um ganho de 5, quase 6 jardas ali no campo de ataque do Galo já. A defesa tá tá deixando um pouco de pressionar o quarterback e isso é bem perigoso. Tem que mandar mais mais pressão ali, fazer mais pressão no quarterback para fazer ele jogar a bola fora. E lá vem o time de Manaus agora com a tentativa de corrida, mas rapidamente parado ali. Pelo camisa 52, o Guilherme Aleixo. O Guilherme Aleixo que passou um tempo aí fora do Brasil, fez aí um estágio nos Estados Unidos e voltou para o Galo Futebol Americano no ano passado. É, fez algumas partidas, depois se lesionou. E agora, com essa pandemia aí, teve tempo de se recuperar. É, parece que foi até o joelho que ele machucou na, na, na no ano passado, né? um, uma, uma lesão ligamentar. E agora nós temos ali também ele de volta em campo, que é um, um líder dessa defesa um belíssimo lineback, agora freando a jogada do time de Manaus, Saviotti. Sim, o, o Aleixo, que é um, um exemplo de superação, realmente ele teve a lesão bem grave no início do ano passado, é, a gente acompanhou a história dele, eu conheço o Aleixo desde 2015, quando comecei a minha história no futebol americano, é um cara que me ajudou bastante, então ele merece estar aí em campo, sim. E lá vem a equipe do Manaus, o João com Bom tempo, faz um passe em profundidade para o Carlos Cox. A recepção válida ali na linha de sete jadas do campo ofensivo. A conexão João-Carlos Cox funcionando e a equipe do Manaus agora avançando as correntes. Primeira para o gol agora para o Manaus Futebol Americano, Saviotti. Grande passe ali para o Cox. Recebeu ali na lateral do campo. Teve um grande avanço após a recepção e garantiu ali. Uh, o Manaus na cara do gol ali já. Vamos, vamos, vamos ver se a defesa consegue parar esse ataque aí agora que tá na, na red zone. A equipe de Manaus na linha de sete jadas dentro da red zone. Primeira para o gol. Galo, a defesa do Galo precisa ficar ligada aí com essas armas ofensivas do Manaus. Sai o Snap, tentativa de corrida agora pelo meio, mas rapidamente parado pelo Tuleba, o camisa 49. Tuleba que a gente falou o nome pouquíssimas vezes dele aqui na partida. E agora atuando bem defensivamente, impedindo aí a corrida da equipe Manawara. Tuleba, que também é um dos destaques desse time, dessa defesa, um liderato um achado do futebol americano, né? Antigo já. E a gente vê ali um atendimento em campo de, provavelmente do jogador alvinegro. Mas falando sobre mais o Tuleba, ano passado, destaque defensivo com ah, diversos sex na, part... na temporada, né? Foi o destaque de sex. Do galo o futebol americano. Faz bem ali a contenção lateral. Um jogador difícil de bloquear. É uma arma defensiva boa para o galo, Saviotti. Sim, o Toleba que é um jogador muito experiente. É um jogador que tem passagem pela seleção brasileira. E ele é um cara impressionante. Cada ano ele melhora mais. Cada ano ele está com um físico melhor. Ele é um cara rápido, explosivo. Vai para cima, tem um, um jogo de braço muito bom. Para tirar ali o bloqueio do do OL. E quando ele arranca para ir para cima do, do quarterback, ele, ele pega. Ele é muito, muito rápido e muito difícil de ser defendido. E você vendo aí os jogadores no destaque do Manaus, futebol americano, ajoelhados. Isso aí é, é um sinal de respeito que nós temos no futebol americano. A gente vê ali, é o Aleixo, parece que está saindo. Ou camisa 57, não consigo distinguir aqui. É o Aleixo mesmo, camisa 52, saindo carregado pela equipe médica ali. Ele que tentou uma infiltração pelo meio, a gente conseguiu identificar aqui. E sai, sai mancando ali, carregado pela equipe médica. A gente torce que não seja nada grave. Um jogador, acabamos de comentar dele aqui, que é um comeback maravilhoso do, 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 do Aleixo. Ele sai ali de campo lesionado, parece sentindo. O joelho ali, a gente torce que não seja nada grave, nada que, que remeta à antiga lesão dele. Torcemos aí pelo bem dos jogadores, tanto do Galo quanto do Manaus FR, que tudo ocorra bem. Galera aqui na, na live perguntando: cadê o Keno? O Keno tá lá em Curitiba, vai meter dois gols hoje, se Deus quiser. Lá vem a equipe do Manaus, uma segunda descida, a segunda pro gol agora na linha de oito jardas. Sai o snap. Agora um passe em profundidade para o Carlos. E aí o passe incompleto. Uma belíssima marcação ali do camisa 25. Camisa 29, o Matheus marcando nada mais, nada menos que o Cox. Uma belíssima marcação homem a homem ali impedindo o Cox de fazer a recepção dentro da endzone, Saviotti. Isso aí, a marcação homem a homem que é quando o defensive back, né, que é o o caso do Matheus Scarlatelli ali. Ele acompanha é, passo a passo do wide receiver do, do ataque do, do Manaus. Galera então... aqui no chat, falando que a TV Galo tinha que transmitir todos os jogos de FA. Nós transmitimos todos os jogos de FA, amigo. Ano passado transmitimos todos os jogos de FA. Passamos todos na TV Galo com esse narrador que vos fala. TV Galo aí acompanhando todas as modalidades do, do, do futebol americano. E agora mais uma jogada aí. Da equipe manauara, parece aí um, mais um passe incompleto. Então vai em, Era uma terceira descida, nada feito. Deve vir aí os especialistas de Manaus, o Saviotti. Não deve. Estão entrando em campo os especialistas para tentar o field de gol. Que é o chute que vale três pontos. Já que em três descidas, a equipe de Manaus não conseguiu chegar ao touchdown. Vamos ver se... O Manaus empata o jogo. É, nós, temos, nós estamos vendo aí os especialistas do Manaus Futebol Americano preparando aí para o fio de gol. Nós temos ali o kicker posicionado, vem o snap, bola no chão, vem o chute bloqueado pelo Galo Futebol Americano e agora tem retorno, temos um turnover, mas a arbitragem para. E aí a gente vê a marcação. Jéssica, conta pra nós aí. Bom, o chute foi bloqueado ali. Acredito que o jogador já tenha pegado a bola com o joelho no chão, né? Aí tenta dar aquele miguezinho e sair correndo, mas o juiz de linha estava ali esperto. Joelho no chão, a jogada encerra ali e continua. Então talvez tenha sido isso que o juiz de linha pegou. Acredito, né? Na verdade, quase com certeza que tenha sido isso mesmo. Ou foi uma falta que vai repetir o chute, né? Mas eu não vi flag voando. Então acredito que seja realmente fio de gol bloqueado recuperado pelo galo, e o jogador pegou a bola ali já ajoelhado, finalizando a jogada. E aí, lembrando que, diferente da NFL, né, nas regras do, do futebol americano-brasileiro, um jogador que esteja de posse da bola, qualquer parte do corpo que não seja os pés, encostar no campo, para a jogada. Então, Exatamente. Ele pegou a, pegou a bola, encostou o joelhinho, Mata a jogada ali. Exatamente. A gente vê lá que ele disparou, foi lá na Endizone, <laughs> deve ter comemorado, viu Isso. todo mundo quieto lá falou assim: uai! O que, que aconteceu? Esse é o mal do jogador de, de futebol americano no Brasil. Achar que a regra da NFL é válida aqui, sabe? A gente tem que explicar, a gente explica para os times, mas infelizmente é um, é um péssimo hábito que a gente tem que trabalhar e tirar aos poucos, tanto dos jogadores, quanto comissão técnica e até mesmo da arbitragem também. É isso aí. Então, primeira descida. Na verdade, vai repetir o chute, né? A gente tá vendo ali os especialistas, os especialistas do Manaus FA em campo. Hum. Nós estamos vendo ali o Kicker também posicionado, né? Vai repetir o chute, é, deve ter tido alguma, alguma falta. falta. A gente não viu a flag ali, né? É, não vimos flag, não vimos. Provavelmente deve ter tido algum uh, um snap não autorizado ali. acredito que porque... foi offside, o chute tá mais de perto. E novamente bloqueado a bola! Recuperada pelo Galo futebol americano. Agora um retorno do jogador do Galo. Vai para end Zone! Down! Do Galo! Será que não teve falta aí, não, hein, Iago? Que e jogo? ali uh, o Rafa Cruz dançando <laughs> com os jogadores especialistas. Não consegui identificar ali quem que retornou. Parece ter sido Tuleba, né? O camisa 49 sendo cumprimentado ali pela galera. Um belíssimo bloqueio de field goal com um retorno. Raríssimo, né? De isso Raríssimo no dois americano. bloqueios em sem, seguida. É, sem falta, sem encostar o um joelho falta. no chão. A bola. Ele deu a sorte da bola que cai e caiu no peito dele. Ele só acelerou, engatou a quinta margem e parou dentro da endzone. Uma belíssima jogada. Agora, dos especialistas do Galo Futebol Americano. Então, agora, é nove para o Galo, zero para o Manaus. Ô, Saviote, é raro, mas acontece. É raro, mas se tratando do Galo, a gente não espera menos, né? O é, bloqueio do, do fio de gol duas vezes executados ali. A primeira não valeu, então vamos para a segunda. Foi de segunda, o, se eu não me engano foi o Tuleba mesmo que pegou a bola ali. E ninguém pega ele não, ele é, igual eu falei, ele é muito rápido, pode correr atrás dele, que não alcança ele não. Cara, ele é, ele é, ele é muito rápido, muito forte, para derrubar ele também é muito ruim. Então o Galo faz o touchdown ali, bloqueando o fio de gol. E agora vamos para o ponto extra. Ó, teve um camisa 7, ele avançou, foi para cima do kicker ali durante o chute. O chute parece que foi bom, mas a câmera ele mostrou um avanço rápido do camisa número 7 da equipe de Manaus avançando para cima do kicker. A gente vê ali até ele caído, o Rodolfo ali abraçado, segurando o kicker. É o Protase ali no chute. Foi atingido o camisa 7 do Manaus, que é o Talisson Costa. Fez uma infiltração rápida ali. Eu achei, até fiquei na dúvida se tinha sido um offside se ali. Isso, eu também eu... fiquei na dúvida, Iago. Eu fiquei com, com, com essa dúvida, mas ali o Protás levanta também, nada aconteceu de grave com o nosso jogador. Se eu não tô enxergando demais, parece que aqui na linha do chute tem uma flag no chão, ó. Ali onde o juiz tá afastando ali, ó, agora, olha, tá vendo? É, ele isso mesmo, pegou agora ele chama. pegou então, a flag. Provavelmente pra quem tá assistindo. foi um offside E talvez mais ainda ali com violência ao chutador, né? Isso, ali perto da rede também tem uma flag ali que eu, é, que eu pude perceber. Eu então, acredito que foram duas faltas na jogada as duas faltas do time de Manaus. É, a, a falta ali é o running into the kicker, né? Que é quando ele, ele agride o. É, agride gente... não, né? Ele atinge o kicker durante isso. esse movimento de chute é uma falta gravíssima no futebol americano. A gente tem a investida ao chutador e a violência ao chutador, né? A investida ela, ela, é, não é, ela é considerada como um, um, um toque ali no chutador. A violência a leve, foi né? isso. A é a falta isso é um contato leve. leve. Né? Ali o Protásio foi atendido então com certeza foi um lance de violência ao chutador. Então ali avança a equipe do Galo metade da distância do gol né? nítida aí o, o... O, o, a distância e aí o Galo vai para tentativa de conversão de dois pontos. Então, um 9x0 que pode se transformar em 11x0 é, por conta de duas faltas aí, uma invasão do, do jogador defensivo, né, um offside defensivo e essa violência contra o chutador. O Galo agora a possibilidade de abrir 11 a 0 no placar ainda no primeiro tempo, Saviotti. Isso mesmo, a gente está revendo aí agora o fio de gol bloqueado. A bola quicou e caiu no peito do, do jogador que retornou ali o para touchdown. Só comentando, ali o, só comentando ali o extra point. Como a equipe de Manaus cometeu essas faltas, a equipe do Galo se aproximou muito da end zone. A gente estava vendo ali a comemoração, a dancinha ali deles ali. Então, vale a pena tentar dois pontos. É, o ponto extra vale um ponto, que é o chute. Mas você pode tentar um outro mini touchdown que vale dois pontos. E é isso que o Galo vai fazer agora. Vai tentar esse mini touchdown para ampliar mais ainda o placar ali no primeiro tempo ainda. Então, lá vem o Galo para uma tentativa de conversão de dois pontos. Um passe rápido. Mas aí o passe incompleto fica no 9x0 a, a equipe do Galo. Depois aí de ter sido beneficiado com uma falta defensiva. E agora não consegue a conversão dos dois pontos, mas a arbitragem está ali no meio. Será que não tinha sido autorizado o snap, Jéssica? será que temos mais uma falta em água? É jogo nossa. faltoso. É o jogo. Caramba, tá, tá. Eu imaginei que a gente ia ter um jogo tão, tão elétrico, tão intenso, mas não imaginei que ia ter tanta flag assim. Vamos esperar porque eu acho que provavelmente foi uma falta e vai ser declinada ali. Então a equipe do Galo vai devolver a bola para a equipe de Manaus. Acredito é, que foi eu... uma falta de defesa, né? E aí eles aceitam, a... eles preferem a conversão. Ah, o passe incompleto. Não, então acredito que seja uma falta de ataque, né? O Galo, não... senão ele teria pedido para repetir a jogada. É, provavelmente. Ah, o passe incompleto também. A gente não é. vimos falta na jogada ele não vimos flag na jogada. Sim, Ficou de... fica difícil, às vezes, até para a gente comentar, entender o que está que acontecendo. A gente não tem. Um áudio ali do referir, a gente às vezes não consegue ver o, a sinalização, né? Porque é importante, né, o pessoal que está em casa saber que todas as faltas elas têm uma sinalização. E ficou difícil ali da gente saber o que, que aconteceu na verdade. É o Galo com a tentativa de converter os dois pontos ali não conseguiu, mas o time de especialistas consegue aí o primeiro testão da partida. Então Galo ampliando o placar. Para 9 a 0. A gente deve estar tá aí caminhando para esse finalzinho de segundo quarto. E o Galo Futebol Americano ainda com ataque. Não está tão engrenado assim. Mas a gente tem esperanças aí. De vários touchdowns durante a partida. A gente vê aí os times especialistas do Galo Futebol Americano. Para a devolução da bola. Vem o chute de, de kickoff. Tentativa de retorno ali. Com o Carlos Cox. Ele faz as leituras. Tem um corte pelo meio. Consegue mais um corte. Abre ali um caminho. Pelo meio, mas rapidamente foi tacleado pelo jogador do Galo. Não consegui identificar ali quem que era. O jogador atleticano que conseguiu o teco em cima do Carlos Cox. Mas ele conseguiu ali dois cortes pelo meio, uma bela corrida, uma boa posição de campo para a equipe de Manaus. Bola ali na linha de 26, Saviotti. Isso mesmo. O Cox que teve um retorno excelente ali, foi cortando os bloqueios pelo meio. Time de especialistas do Manaus conseguiu um excelente bloqueio ali. É... Me apareceu uma flag ali em campo. Já foi retirada, Ele retirou já. retirou essa flag. Então, a equipe de Manaus começa dali mesmo, da onde que o Cox retornou ali e parou. E agora a equipe de Manaus com a bola na linha de 25 jardas, caminhando aí. Para o intervalo da partida, a gente está quase aí próximo do, do, do final do segundo quarto. Lembrando que aqui nós temos o Two Minute, two minute Warning, mas não paramos para propaganda, é só um aviso, é só um tempinho que rola. Então lá vem a equipe do Manaus, defesa do Galo posicionada, uma tentativa de passe ali, um passe rápido para o Terence, A tentativa de corrida ali, rapidamente parada pelos jogadores do Galo, estava ali o shake. A gente consegue identificar também o Diogo, linebacker do Galo, em cima da jogada. Um belo trabalho defensivo, Saviotti. Sim, o, o jogador de ataque pegou a bola na lateral ali, engatou a, a segunda marcha, mas a defesa do Galo estava esperta, conseguiu parar antes dele alcançar a marca da primeira descida ali. Ele conseguiu ganhar ali seis yardas e vai o, o Manaus para a segunda descida. Lá vem a equipe do Manaus Futebol Americano para sua segunda descida. Uma segunda descida curta para quatro, quatro jadas. Sai o snapper, o snapper baixo, recuperado pelo QB. Um passe em profundidade. E aí nós temos uma falta, um passe incompleto. Vamos ver o que, que a arbitragem em campo vai marcar com essa falta. Mas a bola mais na mão do Matheus do que do, do, do recebedor do Manaus Futebol Americano, Saviotti. Sim, a, o acompanhamento ali, mais uma vez, do Matheus Scarlatelli, muito bom, homem a homem, mais uma vez. Tinham dois recebedores ali do Manaus, mas o, a defesa foi muito bem na jogada. Vamos só esperar para ver essa, essa falta aí, vamos ver o que, que vai ser marcado, ou se não vai ser marcado nada. Ali o, a equipe de Manaus acionando bem o Cox e o Terence, né? Os dois jogadores é, que vieram contratados para essa partida, para a equipe do Manaus, o duelo dos campeões. O campeão do Norte, que é o Manaus, ganhou a Conferência Norte ano passado contra a equipe do Galo Futebol Americano, campeão da Conferência Sudeste, o campeão da Conferência Sudeste ano passado, numa belíssima partida contra o Vasco, aqui em Belo Horizonte. Estão os dois campeões aí se enfrentando. Vamos ver ali a marcação da arbitragem. Então, parece uma falta de ataque. Isso. E recua bem ali, né? Recu... Volta bem no campo a equipe do Manaus, Jéssica. Interferência de, pa... interferência de passe do ataque, né? A gente acha que muitas vezes é uma interferência de passe que só a defesa comete. Mas o, o recebedor, ele... acontece muitas vezes quando ele vê que ele já está perdendo ali, ele não tem chance de receber a bola. Ele interfere na jogada, atrapalhando a defesa de fazer a interceptação. Isso também é considerado interferência de passe e foi bem marcado ali. Lá vem aí. A equipe do Manaus, mais uma tentativa ofensiva, sem sucesso. Então, o Galo com a sua defesa fazendo aí um bom trabalho, segurando bem a equipe de Manaus, que está ali usando e abusando do Carlos Cox do Terence Bailey, os dois jogadores que chegaram aí em Manaus para essa partida. E a gente vê o Cox na defesa, a gente vê o Cox no ataque, o Terence também fazendo as coberturas. Do lado esquerdo do campo defensivo, e às vezes aqui de running back ou receiver também do time de Manaus. É... E o Galo segurando bem a ponta, segurando bem a, a atuação desses dois jogadores em campo, em Saviotti? Com certeza. A defesa do, do Galo se preparou para esse jogo, estudou bastante as jogadas e sabe, já conhecemos né, esses dois jogadores aí, é, por enfrentarmos bastante eles. E. A defesa está bastante atenta ali e não está deixando eles fazerem as jogadas do, do jeito que eles bem entendem, não. Então está parando eles e está parando o um ataque de Manaus também. É, ou a gente marcando presença aqui, o pessoal marcando presença na transmissão, o Vitor Leal, o Felipe Oliveira, é, mandando para a gente aqui, que se os times... Se tivessem com ritmo, né? Se tivessem todo mundo num ritmo, o Galo já estaria com a Messi Rally ativa nesse jogo. A gente vê que há uma nítida falta de ritmo, tanto do ataque quanto da defesa apesar da defesa do Galo. Está bem na partida, mas o ataque aí ainda sentindo esse retorno do futebol americano no Brasil. E a equipe do Manaus também com, com um ritmo abaixo. Pedimos aí desculpas pela essa queda de sinal, coisa rápida, já resolvemos. Agora a gente vendo aí. Ataque do Galo em campo. Então já tivemos aí um novo Provavelmente deve ter ocorrido um punch nesse meio, meio tempo aí. Tudo tranquilo, estamos de volta. Estamos aí com o segundo quarto de jogo ainda caminhando. Galo vencendo por 9 a 0 Posicionamento da equipe atleticana ali. Sai o Snap, o Eric fazendo as leituras. Vem ali um passe em profundidade para o Vilaça! E que belíssima recepção ali do Camisa 85. E sofrendo a marcação do Cox, que também é um monstro na defesa. Dois monstros aí se degladiando por essa bola. E o Vilaça se dando bem no lance, ô Saviotti. Sim, ótima recepção, ótima leitura também do do Eric, que viu a separação ali do Vilaça. E acionou ele lá na frente. Que Vilaça que mergulhou para pegar essa bola. Ótimo passe, ótima recepção. E lá vem o Galo de novo a tentativa de corrida. Com o Marquinhos, camisa número 2 ali. Sofre o tackle. Bola ali, ao que parece, na linha de 12, 13 jardas. Volta a, a linha de scrimmage. Uma tentativa de corrida do camisa 2, o Marquinhos, o relâmpago Marquinhos, da equipe Alvinegra, o camisa número 2, running back. Volta aí o ataque o, o Alvinegro ataque em campo. A gente vê ali no destaque o Quintas jogando de center com o Yuri Machado e o Paçoca. Lucão. E polis de tackles. Lá vem a equipe do Galo. Uma terceira. Uma segunda descida. Sai o snap. Bola com o Eric. Ele faz as leituras. Faz um rollout. Vem o passe em profundidade. Touchdown Tant... do Galo. Vilaça. Camisa 85. Uma bola em profundidade. Flags. Para o jogador atleticano, temos flag na jogada ali. A galera do Galo fez a dancinha ali após o touchdown. O Cox saiu no meio da galera ali, meio bravo, porque tomou uma bola nas costas. Dentro da endzone. O Vilaça, que já tinha conseguido uma big play em cima dele, e agora consegue o touchdown. E agora amplia o placar o Galo Futebol Americano. Ô, Saviotti, que jogada, Eric e Vilaça, hein? Não, mas assim. Super desenhada, super bem desenhada essa jogada. O Vilaça ali no cantinho da endzone, só esperando ali ó, a, a bola do Eric e que lançamento do Eric perfeito. A gente não, não conseguiu ali ver a recepção, mas deu para ver que foi perfeita a recepção do Vilaça ali dentro da endzone e e opa, a Juiz tá mandando voltar ali viu Iago? Opa, tivemos uma, uma, uma falta ali. Mais uma vez o Nahéu te ofensivo. Não, o touchdown ofensivo foi válido. O que teve uma Condutante falta ali após a jogada. Né? E aí recua o field goal ali, mas o Galo, 15 a 0, o touchdown foi válido. Ah, sim. Ainda bem, que bom. Então, recuado ali só para só o extra point, não é problema nenhum para o Protásio ali. E, e o Galo ampliando muito essa vantagem agora, no, ainda no primeiro tempo. E aí um, um chute bloqueado, mas a gente teve outra invasão de, de do jogador camisa 7, o Thalisson Ali ó, no replay, a gente acompanhando a invasão do Talisson pelo lado dire, direito da defesa. Lado direito do ataque, lado esquerdo da defesa. O, é, avança ali através da linha de scrimmage de, antes do step. É essa marcação ali de, de invasão da... offside, né, Jéssica? Exatamente. Ele se mexeu, né? Tentou ali parar o chute antes da bola ter saído. Sem... Antes do Snap ter acontecido. O Galo avança cinco jardas e tem o direito de repetir o chute para tentar alcançar mais um ponto no placar. O, o Protasio que tinha errado esse field gol, provavelmente a gente viu um toque ali provável do jogador de, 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 do, do Special Teams, do, do Manaus. Mas aí vem o Protasio de novo. Time posicionado, sai o snap, bola no chão, vem o chute. E agora o chute. Tem direção, tem força. Galo 16. Manaus FA 0. O Galo amplia o placar aí na capital do Amazonas. E agora uma atuação ofensiva maravilhosa do Eric. Fez uma leitura boa da linha, viu que não dava para correr com o Lee. Ficou com a bola, fez um rollout ali para a direita e aí viu um gap maravilhoso para o Vilaça conseguir esse touchdown. Galo 16 a 0, Saviote. Sim, e vale ressaltar também a atuação da OL que não, não deixou chegar nem perto ali do Eric. O Eric teve muito tempo, teve muito espaço para fazer esse lançamento tranquilo ali. Então a OL conseguindo se deter bem ali o, a defesa do, do Manaus. Galo amplia agora muito essa vantagem. Vai com certeza para o intervalo com... bem bem tranquilo. O... A gente está revendo ali o... a jogada do touchdown. Mais uma vez a separação do Vilaça ali. Que, que aconteceu. Que deu essa chance né, para o Eric achar ele livre ali na end zone e fazer esse touchdown para o Galo. A gente está revendo ali a comemoração. A está vendo o Cox apelando ali com o Eric. É. E vamos lá, faz parte do jogo Touchdown Tava... Tem que ser comemorado sim Tava ali o Cox também junto o Camisa 29 O Iago Martins Iago com Y, não é meu xará Na letra E aí o Vilaça com a marcação dupla ali Consegue a bela recepção E marca mais um touchdown Pra a equipe atleticana Lá vem aí o chute de devolução Bola na mão do Cox A tentativa de corrida ali pelo meio do campo, ele corta pelo lado esquerdo, consegue quebrar os tackles. E aí, o Rafa... Mais uma o falta. O Rafinha Fadini. <laughs> e a gente vê ali um Ross Cola tackle. Ele faz o tackle com a mão por dentro do shoulder pad do do, do Carlos Cox. Era do, do camisa 4, Iago. Era o camisa 4, o pessoal avisando aqui. Parece que era o, o Frank. Né? A gente tá sem o nome dele aqui. Tá camisa extra na narração. Na, na, ele vai ser batizado agora de camisa extra. A corrida do camisa extra, o camisa número 4, e aí nítida a falta de Ross Collar? Explica pra gente aí, Jéssica. Ross Collar Teco é a famosa teco pelo colarinho, né? É uma falta que coloca em risco a integridade física ali do jogador, né? Segura ou na parte de trás, ou na parte lateral do shoulder pad ou da camisa e pode trazer danos ali, né? Na coluna, na uma força excessiva ali pode causar um problema seríssimo é uma falta de 15 jardas do ponto onde a falta aconteceu então temos além do avanço ali mais 15 jardas à frente para a equipe de Manaus uma pergunta que surgiu aqui para gente na transmissão do pessoal do treinando FA Saviote e Jéssica vocês acham que a falta de prática e treinos durante essa pandemia leva a quantidade de faltas desnecessárias no jogo? Com Eu... certeza. É, a, a resposta é sim. Esse é unânime aqui na transmissão. É sim. Sim, com certeza. É, impede um, um jogo mais bonito, mais fluido dos dois lados, né? A gente não tem tantas campanhas, tantos avanços corridos, tivemos ali já alguns atendimentos médicos, né? Falta de preparo físico também. Por mais que as equipes se preparem, né, via Zoom, qualquer outro tipo de... De aplicativo de chamada de vídeo... Para tentar fazer os exercícios se movimentar... São, são condições adversas... Né? Todo, cada equipe lutou com as... Com o que tinha de, de melhor... E ao alcance para fazer... Mas com certeza essas faltas aí... Algumas realmente de desatenção... falsa start, offside... São faltas de desatenção... E lei, a gente teve late hit... Delay of game... São faltas de desatenção... Que com certeza se a gente tivesse tido uma temporada competitiva, com os campeonatos estaduais, início de BFA, né? Acho que não teria acontecido não, viu, Iago? É, a, a gente sente que esse retorno aí, ele vai ser um mais faltoso mesmo, né? Os, as jogadas serão mais faltosas por conta de falta de ritmo mesmo, é, jogadores ainda adquirindo o preparo físico necessário. Sim, e a ansiedade é, também, a ansiedade né? De, a de voltar também, a jogar. Né? Todo mundo... É, Querendo a volta do futebol americano, a gente vendo a volta, a volta do, do, do futebol, a gente vendo a, a, a volta de outros esportes com os protocolos de segurança aí. Exatamente. Parece que o jogador camisa 7 ali foi ajetado, né? É, parece tá meio que meio nervoso né? ali. Tá, o Thaleson, que foi o jogador que cometeu aquelas duas entradas de offside, é, né? De offside. É o camisa 1, o camisa na verdade, 8. né? De longe, parecia a camisa 7, mas é o camisa número 1. É o Lucas Alencar. Jogador do Manaus aí. Pare... Me parece que foi ejetado. Estava indo ali pro vestiário e vai, re... vai repetir aí o kickoff. Lá vem a equipe do Manaus. A bola cai ali na linha de 15 jardas. Tentativa do Cox agora passa pro camisa extra, que é o número 4. Ele é ten... foi, Teve uma tentativa de teco ali, depois foi parado pelos jogadores do Galo. O Cox entregando essa bola. Pro camisa extra, a gente vendo aí no replay, ó. Fazendo um show do EPS pra trás. Na verdade, isso não é um passe, né? Ele joga a bola para trás aí. Tenta correr e aí a gente vê o camisa 24, o Danilson, fazendo ali o primeiro contato e impedindo a progressão do jogador do Manaus, Saviote. Isso aí. A gente viu uma jogada diferente ali do Manaus, que é. Eles tentaram passar a bola. O passe para trás, quando. Quando tá, a bola está em jogo assim, ele pode acontecer quantas vezes quiser. Assim como a gente vê no rugby, né? Esse passe para trás ele é válido quantas vezes o time quiser fazer. O que não vale é o passe para frente. O passe para frente tem que ser uma vez só. E, e aí, o, o, o time do, do Manaus tentou surpreender o Galo nesse retorno de kickoff aí para avançar mais. Porém. O time do Galo estava bem esperto, bem atento ali, não caiu no no jogo ali do Manaus e parou o time do Manaus ali na linha de 20. Então, Pergunta do vagão aqui para você, Saviote. Esse início do ataque do Galo FA mostra uma evolução do Eric como um QB titular. Um abraço pro Gordão do Show. Valeu vagão. Vagão, mostra sim, cara. O, o Eric é um cara excepcional, é, fora de campo também muito, cara excepcional tem um coração muito bom e a gente que acompanha o Eric desde o início está vendo ele evoluindo é... assim, não tem nem, nem como descrever a evolução dele é um cara que vai, ainda tem muito a evoluir, lógico, todo mundo tem no futebol americano e, e o Eric, eu acredito que vai chegar no, no potencial muito grande aí vai atingir o um potencial muito grande e vai ser um, um quarterback de destaque aí no Brasil. É, enquanto isso, a gente tá vendo aí as equipes dirigindo-se para o vestiário e os melhores momentos aí desse primeiro tempo de jogo. O primeiro tempo de jogo com Galo na frente. Galo que conseguiu aí um touchdown ofensivo, conseguiu um touchdown com a equipe de especialistas, mais um fio de gol. Galo liderando a partida aí e indo pro intervalo com uma belíssima vantagem. Iago, posso fazer uma correção? pode falar. Recebi uma, uma, uma mensagem aqui da Jéssica, que é a esposa do capa, do Daniel Rocha, camisa 33 do Galo. Parece que em alguns lances defensivos aí que ele apareceu, você falou que era o Mesquita. Aí ela pediu pra gente dar os créditos pro Min... marido dela aí. Me desgurbe, me desgurbe <laughs> o número de longe. O narrador tá cego, pra te falar a verdade, a gente não consegue enxergar aqui. Me desgurbe, capa, namorada do capa, Tava puxando o saco, a sardinha aí pro brother Mesquita, mas é o capa. A gente acompanhando aí alguns lances e aí a jogada do touchdown do Vilaça. Uma belíssima jogada ali, o Eric fazendo uma bela leitura da defesa, vendo essa janela abrindo-se ali no, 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 no fundo de campo. Um belíssimo touchdown da equipe do Galo Futebol Americano. Galo que vai agora pro intervalo, pessoal... Vai descansar e a gente vê no Cox meio nervoso ali da vida, porque fizer uma dancinha da, do TD ali. E agora o segundo tempo, Saviotti, o que fazer? O que fazer é manter a cabeça no lugar. Como sempre a gente diz no, nos vestiários, o jogo tá 0 a 0 E começar o segundo tempo, né? O terceiro quarto, com o pé no acelerador. É, não é porque a vantagem tá grande que que vai parar de, de jogar de fazer pontos e ir com intensidade para cima do adversário então é continuar com o pé no acelerador o jogo está 0 a 0 e ampliar bastante essa vantagem aí não a defesa também não não dá mole não não deixar não aliviar o jogo para continuar parando um ataque muito bem como vem parando e e e, e continuar esse essa boa atuação que está tendo aí é, o Galo deve explorar mais passes agora no, no segundo quarto, no segundo tempo, no terceiro quarto. Isso. É, deve continuar, claro, explorando as corridas, mas como os passes estão encaixando, vai com certeza explorar mais os passes aí também para aumentar essa, essa, essa vantagem. Jéssica, o que, que você tem a dizer desse, desse primeiro tempo? da arbitragem do jogo. Olha, esse primeiro tempo, né, formado pelo primeiro, e segundo, quarto, foi bem faltoso, né? Toda a equipe de ataque do Galo contra de ataque de Manaus tiveram muitas faltas, prejudicaram o andamento, né, do, do jogo. Talvez a gente teria um placar mais apertado se não tivesse acontecido tantas faltas. É, então, o que eu espero para esse segundo tempo são atletas mais calmos, a gente viu esse lance do Ross Collor, né? que, infelizmente, se alguém estiver lá em Manaus e estiver me ouvindo, quando tiver lance de falta e o juiz for anunciar a falta, foca a câmera nele, por favor, porque tem uma galera perdida me perguntando o que, que é a falta eu não consigo ver a sinalização do juiz. Aí fica difícil ajudar a gente, porque nesse lance a gente teve Ross Collor e eu anunciei, né? Collor, a partir dali, mais 15 jardas. E o chute voltou. E voltou. É, então a gente, eu entendi que houve uma falta do time de Manaus e do time do Galo para repetir o chute, mas a gente não conseguiu. Então, o que eu espero é um jogo menos faltoso, com mais show de ambas as partes, a gente ter um um placar mais apertado, mais touchdowns. E é isso. Só quero menos falta, gente, tá? Eu é não, não achei que fosse ser assim, não, viu, Iago? <laughs> é achei que eu ia ficar de boa aqui, mas tô tendo trabalho. É o intervalo de jogo. Galo vencendo por 16 a 0 Nós vamos para um pequeno intervalo aqui. Já já nós voltamos com o terceiro. Início de terceiro quarto, Galo, terceiro quarto. Galo vencendo por 16 a 0. A equipe do Manaus FA, o desafio dos campeões. Galo, campeão do Sudeste contra o Manaus Futebol Americano, Galo, que é o campeão do norte da BFA. Voltamos já. Voltamos e voltamos com uma boa notícia para a torcida do Galo. Galo finalzinho do primeiro tempo. Meteu 1 a 0 no Atlético Paraguaiense lá em Curitiba. Galo 1 a 0 com o gol do Vargas e agora o jogo lá no intervalo e a gente voltando aqui em Manaus com Galo 16 a 0. Então aí, torcida atleticana feliz em dobro com o desempenho do Galo, Galo no, no futebol e o Galo no futebol americano. Se dando bem, lá vem a equipe de Manaus, é um chute pra lateral e aí a bola no kickoff saindo pela lateral é falta, né, Jéssica? Começamos do jeito que eu não queria, né, Iago? Infelizmente, olha, a chuva de faltas ali. É um procedimento ilegal de chute aí, é o nosso. Exatamente. Kike bota... de Manaus aí, não calibrou o pé, acho que voltou sim aqui, Isso. se é, coitado. Esse primeiro chute ele não pode sair pelas linhas laterais, né? É procedimento ilegal de chute. É uma falta que beneficia o time do Galo. Esse primeiro chute, ele deve né, ali cruzar a zone para ser um possível touchback ou um possível retorno para o time do Galo. Então aí, voltamos para o terceiro quarto com o um procedimento ilegal de chute. Galo, então, vai começar com uma boa posição de campo, já que no primeiro tempo ele que deu o kick-off. Segundo tempo, a equipe alvinegra começa com o time no ataque. Galo vai sendo posicionado ali pelos especialistas. A gente tem tá uma falta em campo ali. o Saviotti querendo comentar alguma coisa comigo aqui. É, vamos ver como é que o, o ataque do Galo agora vai se posicionar ali. A gente já viu que entrou o segundo quarterback ali, o camisa 12. Não é mais o Eric. É o Miguel. E vamos lá, ataque do Galo em campo. Vamos ampliar essa vantagem aí. Já é uma ótima posição de campo ali do Galo. Vamos lá. Tá aí, comentado do Cristiano aqui no, no YouTube, falando que o jogador do, do Manaus bateu o kickoff de trevela. Aí a bola foi, pegou efeito foi pro lado. Lá vem uma, o Miguel, entrega a bola pro running back do Galo, ligou o turbo. O camisa número 2, que é o Marquinho, conseguiu ali encontrar um belo espaço no meio ali, um bom trabalho da linha ofensiva, uma boa corrida... No running back do Galo, futebol americano. Vamos ver ali a marcação dos juízes, porque parece que tem falta na jogada. O Galo correu ali, mas. Correu, mas não saiu do lugar, né? Na verdade, correu e voltou ali algumas jardas. Vamos ver quantas jardas recuadas aí. Tivemos, acho que provavelmente tivemos um holding, né? 10 jardas recuadas Exatamente. ali. Exatamente. 99%, cer 99 de certeza. 99% de certeza que foi holding. Isso. Famosa... Para conseguir um espaço Segurada. no meio aí, tinha que ser um holding. Exatamente. Exatamente. Lá vem a equipe do Galo Futebol Americano, agora com o Miguel Mendonça, o QB, camisa número 12. Bola com ele, a tentativa de corrida pelo meio. Mas aí o camisa 40 do Manaus consegue o tackle e freia ali a tentativa de corrida do QB do Galo. Consegue voltar para a linha de scrimmage o jogador do Galo e a gente acompanhando o replay aí. É, teve uma mão Linha na, na a nossa na grade ciara, do nossa, capacete de violenta, é né, Jéssica? Será? E ele, o defensor, fez o teco enfiando a mão na grade do capacete. Isso é uma falta de 15 jardas. A arbitragem não viu ali, né? É o Zé Carlos Aquino, camisa 40, pelo menos na escalação tá o nome dele aqui. A tentativa agora de terceira descida pro Galo, bola com o Marquinhos. Mentira, fica com o Miguel. Ele tenta correr pelo lado do campo. E aí, o camisa número 8, que é o Frank. Tenta ali o Teco pra cima do Miguel. Avança poucas jardas o QB do Galo. Então, o Galo aí fazendo alteração no seu time que iniciou o terceiro quarto, tirando o Eric e agora botando o Miguel pra rodar. Você Isso aí. Vamos ver é, como que o Miguel se comporta aí em campo. Por enquanto, é, três corridas. É, uma teve que voltar e duas. É, uma, uma com bom avanço até ali porém é uma terceira muito longa ali para o galo é, é passar as 10 yardas ali e renovar a descida e galo tinha falado que era a segunda uma terceira descida na verdade agora terceira descida agora para a equipe alvinegra Miguel posicionado ali com o Marquinhos em campo e agora nós temos outra volta em campo provavelmente aí um atrás atraso de, de jogo. jogo recuam se Cinco jardas, então, que já estava difícil. Piora a situação da equipe alvinegra em campo, que agora já é uma primeira descida para 19 jardas, né? Era 20, conseguiu um avanço de uma, agora 19. Saúde negativo por enquanto, para a campanha ofensiva atleticana. Aí um offside, é uma free play para a equipe do Galo. Vem aí um passe em profundidade, vamos ver como é que tá. Ih, a bola mais para o defensor ali do que para o recebedor. Passe incompleto, mas como era uma free play, né, uma jogada livre para a equipe atleticana, nada vai acontecer ali. Aí mais voltou. Passou uma sombra ali, foi uma sombra. Isso aí. É, a gente viu ali que o Miguel lançou a bola muito alta, ela ficou no ar, a gente chama, fala pendurada, né? Muito tempo. Mas como era uma free play, uma jogada livre para o time do Galo, é, não importa isso aí. E são cinco jardas de penalidade para o. Contra a defesa do Manaus. Então o Galo ganha cinco jardas aí. E vai repetir a terceira descida. A equipe do Galo tentou aí um passe em profundidade para o seu recebedor. Acho que era o Conrado, que estava na jogada ali, que está jogando mais aqui na parte baixa do vídeo. Conrado e Vilaça posicionados aqui na parte baixa. Lá vem a equipe atleticana. É falso start do Lucão. Saiu antes da hora, saiu antes da, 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 das palmas ali. Já é a quarta falta nessa campanha, Iago. É uma acúmulo aí de 25 jardas Cês, negativas, né? É, a primeira foi holding, depois a gente teve um, um falso start. A gente teve falso agora, offside depois. Um tackle com perda de jardas ali. Primeira campanha, muito faltosa. Equipe do Galo voltando aí o terceiro quarto. Um pouco nervosa ansiosa recuando aí por conta de jardas vem aí uma tentativa de corrida agora uma corrida com o Marquinhos a o Marquinhos o Rafa um Fadini né camisa 42 rapidamente parado ali pelos jogadores de Manaus Saviotti. isso aí era uma terceira bem longa e a chamada foi uma chamada de corrida ali é, eu não entendi muito bem mas ao meu ver seria um passe mais longo né para tentar alcançar a marca ali de, de primeira primeiro descida. É, como o Galo não conseguiu, né, nessas três tes, descidas aí alcançar o primeiro down, vai fazer o punch, vai devolver a bola ali pro o time de Manaus, tentar colocar eles lá na contra a parede muito lá atrás. E aqui o, o, o Saviote, o Isaac Ribeiro, ó, um fake punch. Antes disso aí, A tentativa de corrida do Protás ali, mas o snap veio ruim na verdade, né? Já me corrigiram aqui, eu tava olhando o celular, mandando uns abraços aqui. Agora a gente vendo aí a defesa, o Special Teams também do Manaus que conseguiu pressionar e ir para cima do Kicker. O único recurso ali do Protásio foi tentar correr e tirar o time de Manaus da boca da endzone. Mas o ataque de Manaus começa numa excelente posição de campo nesse início de terceiro-quarto. Só... Complementando o um abraço aqui, o Isaac, lá de Rondônia, na cidade de Guajaramirim, mandando aqui um abraço pra gente, ouvindo a narração, escutando o Nirvana e pedindo um abraço pro Quintas. Ah, que maravilha! Um abraço pra você, Isaac. Grande abraço, Isaac. E Quintas, que é um amigão meu, irmãozão meu. É, e agora, vamos lá. Lá vem a equipe do Manaus na tentativa de corrida, mas aí, rapidamente, o corpo de linebackers do Galo esperta ali no lance o camisa 40 que é o Diogo também fazendo um belíssimo trabalho mas consegue aí um avanço de duas, três jardas, o running back da equipe do Manaus, Daviote isso aí, apesar do posicionamento de, de campo ali que ficou o ataque de Manaus a excelente defesa do Galo vai conseguir parar Manaus e não vai deixar chegar na endzone, vamos lá Galo lá vem a equipe do Manaus Futebol Americano o ápito pedindo ali o reset do relógio. Um avanço ali mesmo de duas jardinhas. Uma, duas, na verdade, três jardas, né? Então, a terceira é descida. Uma segunda é descida para sete. Para a equipe manauara. Sai o snap, lá vem o João, faz as leituras. Vem um passe para lateral. Passe completo. E aí, o camisa 86 da equipe de Manaus fazendo a recepção e saindo do campo. Fazendo com que as correntes sejam movidas para a equipe de Manaus. O camisa 86 que me parece que é o Leonardo. na verdade não está relação, trocar a camisa dele aqui. Ou é o Leonão ou é o Andrés, um dos dois, não sei. Isso aí, o fato é que o QB ficou livre ali, teve tempo para fazer as leituras, o camisa 86 conseguiu um distanciamento do defensor ali, foi um ótimo passe completado, saindo pela lateral e Manaus agora na red zone. Lá vem a equipe de Manaus, bola ali dentro da linha de 20 jardas. Mas aí a gente tem um pedido de tempo do head coach do Manaus para organizar o time ali. Tava estourando o relógio hein, sabe Isso aí. Tava estourando o play clock, que é o tempo para fazer a jogada. Então o head coach rapidamente pediu um tempo ali para evitar a falta de cinco jardas, que é o atraso de jogo, e para ajustar também ali o, o time de o time de ataque ali do, do Manaus. A gente tava comemorando aqui mais um gol do Galo, mas anularam o gol, gente. Ah, não, juizão, me ajuda aí. Galo, quase a o segundo aqui agora. Ah, fez o segundo e anularam o gol. Pessoal falando aqui, ô oh, galera, não foi fake punch, não. Eu me corrigi, Marcão, já corrigi. João Carioca, eu já me corrigi. Já vi que não foi um fake punch. Foi um, um, um snap que não deu muito certo, não. Já me corrigi. Não briga comigo, não. <laughs> Cristiano Almeida falando que 86 é dupla personalidade. Exatamente. A gente não sabe quem que é, então bota, coloca dois nome dele. O Camisa 4, nós já batizamos ele de Camisa Extra, que é o que tá na escalação aqui. Um abraço para o presidente do Manaus, que mandou a escalação para a gente. <laughs> Vagão perguntando se o, o, o Bruno Nascimento Bondona está no jogo e o Ryan também. Nenhum dos dois foi para Manaus. Ah, vem aí o João, Camisa número 6, QB. Fazer, saindo ali do Under uma tentativa de corrida, temos falta no jogo na, na jogada, vamos ver o que vai acontecer ali, uma embolação, uma tentativa de queber sneak ali. Acredito que foi um falso start do recebedor na parte de baixo aqui do vídeo, viu, Iago? Ele saiu um segundo antes do snap, vamos ver se foi isso que o árbitro de linha vai indicar aqui. Exatamente, falso start do recebedor, cinco jardas de penalidade. Então precoce aí saiu antes da hora. E tava aí um, uma jada, né? Duas jardas para um QB sneak. sneak. Ava caiu a, a jogada do seu QB. Vai ser punida em treino com umas 25 flexões. Não pode, né, gente? Não pode. A false start é, é primário. Lá vem a equipe do Manaus. E aqui a gente correta mesmo. <laughs> Lá vem a equipe do Manaus para seu ataque. Chama ali o motion. Vem ali um passe em profundidade um passe balão para o jogador que era o Gasparzinho, né, porque é a única pessoa que ele viu lá, era um fantasma correndo, passe incompleto, mais um, uma jogada aí do João tentando pegar a secundária do Galo desprevenida, né, esses passes em profundidade, nós vimos aí no primeiro tempo, agora vimos também no segundo, um abuso dessas jogadas de passe em profundidade, não tá sendo a melhor opção pro Manaus não, graças a Deus. Mas ele tá abusando disso. E a defesa do Galo muito bem na cobertura desses jogadores, Saviotti. Com certeza. Ali a gente viu um passe, na verdade, pro Camisa 86, mas ele não conseguiu alcançar a bola, não. O quarterback lançou bem na frente dele ali. Foi um, uma câmera bem legal ali que a gente viu de frente ali pro lance. pessoal falando que o Camisa 4 era o Terence Bailey. Ele que foi batizado agora de Camisa Extra. Lá vem aí, mais um passe em profundidade. E aí, Camisa número 15, ele tentou, né... Um. um Pedir a, a falta de interferência, o Michael, mas é a, a jogada muito bem ajustada ali. O córner bem em cima, passe incompleto. Especialistas em campo, sim. O especialistas mesmo está entrando em campo ali. O camisa 15, ao meu ver, tentou cavar um pouco a falta ali, mas é o arbitragem... Matheus, é o Matheus, bem em cima da marcação. Então, Isso, não foi. Era a quarta descida, dele. né? Eles tentaram a quarta descida e um turnover on downs aí. Primeiro turnover, turnover on downs aí do jogo, hein, Safiotti? Isso mesmo. O ataque do Galo já em campo ali, bem posicionado, é, ali não tá muito na, nas costas Ele é como se fosse um, um touchback. Então, então lá vem lá. o Galo, uma tentativa de corrida. Pelo meio. Sem. Com um, um belo bloqueio ali, o camisa número 2, o Marquinhos. O Galo preservando o Paris Lee e abusando de Rafael Fadini e Marquinhos Saviotti. Isso mesmo, o Paris Lee que está sendo preservado ali, uma arma né, do ataque, e não está sendo usado em todas as jogadas não. O Galo com a formação ali ofensiva da, da OL ali, bem, bem, muito boa, os bloqueios funcionaram muito bem ali e foi um ganho ali de cinco jardas. Então lá vem a equipe do Galo, o futebol americano para uma segunda descida, Bola novamente com uma, agora o Rafael Fadinho, a tentativa de corrida parada ali pelo camisa número 9, que também está com o nome de camisa extra. Então esse é o camisa extra 2 na partida. Um avanço ali de 4 jardas para a equipe alvinegra, Ot Isso aí. A gente viu ali que o Quintas, né? Que é o Center, tentou bloquear ali na frente, mas não, não funcionou muito bem. O running back. O Fadini avançou muito ainda com a bola. E teve um ganho ali de duas jardas, me parece. E agora é a terceira descida para o Galo. Lá vem a equipe do Galo Futebol Americano. Miguel chama o Snap, tem uma falta ali. A gente vê um passe em profundidade. E bela recepção do Vilaça. Que passe na mão do nosso recife, o camisa 85 Vilaça. Miguel aí também com a bela leitura. De jogo, vendo ali a separação do Vilaça com o seu marcador. E aí, o Vilaça com o passe por cima do ombro, né? O over shoulder fazendo essa recepção, movendo as correntes e botando o galo no ataque, Saviotti. Sim, que passe maravilhoso! Ali! O Vilaça mais uma vez conseguiu a separação ali do seu marcador, o Miguel conseguiu fazer a leitura do jogo, viu ele livre ali do lado esquerdo e fez esse lançamento excepcional? Que grande recepção! Colocou o Galo ali já no campo de ataque. E vamos lá, mais um touchdown para nós. Lá vem a equipe do Galo, sai o snap, bola agora com o Rafael Fadina. Ele tenta a corrida ali pelo meio, mas rapidamente foi bloqueado pelo Camisa 52, que é o Rodrigo dos Santos, linebacker da equipe do Manaus. A equipe do Manaus fazendo aí bela, boas leituras nas corridas do Galo. Em compensação, deixando o fundo de campo livre pro Vilaça, por exemplo, que já fez duas big plays, uma delas, inclusive, convertida em touchdown, Saviotti. Sim, a defesa do Manaus está conseguindo ler bastante essas corridas aí. E o Galo tá precisando caprichar um pouco mais nesse jogo corrido. E lá vem aí o Galo com o Miguel. A tentativa de corrida pela direita. Ele faz o primeiro corte. Consegue ali uma freeway. Consegue espaço! Tão! Seu cartão de visitas e mostrando que os QBs do Galo também sabem correr. Fez ali o Redoption com o Rafael Fadini, viu que tinha o lado direito do campo aberto e a gente destaca que o bloqueio do Graziani, excelente abrir no espaço. O Miguel ainda deixou um corpo estirado ali no chão num corte sensacional. Entra na endzone Galo 22, podendo aí chegar a 23 a 0 com o chute do Protácio oh, Viotti! Eu pedi um pouquinho mais de capricho e veio o capricho. <laughs> touchdown corrida ali do quarterback. Ótimos bloqueios, né? Tanto da OL quanto lá do do wide receiver do Graziani. O Miguel deu um espinho ali meio desajeitado, mas tirou o, o marcador da jogada e correu livre para endzone. Que touchdown! Galo agora 23 a 0. Uma belíssima corrida ali do Quebelv Negro. Deixou ali um sujeito no chão ali que perdeu até a noção de onde está o Rio Amazonas e o Rio Negro. Cortou ali como se não houvesse o um amanhã. E o Galo amplia o placar agora. 23 a 0. O Galo ganhando aí o duelo de campeões nesse, nesse dia, né? Maravilhoso placar, maravilhosa corrida do Miguel. Saviotti, a gente vendo que os QBs do Galo sabem correr. Com certeza, tanto o Eric no primeiro tempo e agora o Miguel também mostrando que sabem usar bem as pernas aí, ganhando jardas e pontos é, importantíssimos para o Galo. E colocando o Galo aí numa posição, um placar muito confortável nesse início aí de terceiro quarto. Aí é a tentativa de retorno, camisa 4, me falaram que eu tenho esse Bailey. Corre aí pelo lado esquerdo do campo, encontra aí alguns espaços, mas rapidamente foi tacleado... Pelo jogador do Galo, parece que é o Vilaça também. Vilaça presente no fundo do campo fazendo a recepção, presente no Special Teams fazendo o tackle. Vilaça jogando bem hoje hein, Saviote. Sim, o Vilaça que foi meu companheiro ano passado no, no time. É um, um jogador muito atlético, muito inteligente. Ele sabe se posicionar bastante em campo e é um cara que não dá mole não. Vê o cara... Ele, tanto no ataque quanto no time de especialistas Vai lá e faz a jogada Lá vem a equipe do Manaus aí agora posicionando Seu time de ataque em campo Bola ali na linha de 23 jardas do campo defensivo Um retorno razoável do Tênis Bailey Camisa número 4, a gente descobriu que é o, o camisa extra é o Tênis Mas eu vou chamar de camisa extra ainda Tava zicando, ele tava dando certo Lá vem a equipe do Manaus, o João, já posicionado ali com o seu time. Vem ali um passe curto para o lado direito. E aí, rapidamente a equipe do Galo mata a jogada. A gente vê ali o Machado em cima, junto com os linebackers do Galo, encerrando aí a campanha, Esse, essa primeira tentativa de campanha ofensiva do Manaus. Não, não consegue um bom avanço. E a defesa do Galo mostrando que falta de ritmo para os outros setores não existe não. Aí eles estão bem demais na partida defesa do galo que sempre foi muito, bem, foi muito bem treinada super afiada e esperta ali na jogada foi um teco para perda de jardas ali lá vem a equipe do Manaus pressionada no pocket de João vem o passe e aí pela movimentação passe incompleto mas temos dois jogadores ali a gente vê o camisa 29 com mais um caído ali Bateram de frente os dois ali, dois caminhão trombando na BR. Mas já levantar ali os dois, nada. De mal aconteceu aos jogadores, a gente preza muito pela saúde dos atletas, tanto do Galo quanto do Manaus Futebol Americano. No nosso dentro de campo, o que preza é isso, né? A, a, nós jogamos, o jogo é duro, o jogo mas o jogo é duro, o jogo é pesado, mas é um jogo limpo e muito leal. Isso que faz o futebol americano Tão especial quanto os outros esportes de contato e de. e esportes coletivos. Tem ali uma falta ali. O que, que você acha, Jéssica? É, mais uma, né, Iago? Você podia ter um levantamento técnico aí de quantas faltas tiveram nesse jogo, porque eu vou te contar. Tem tempo que eu não vejo tanta falta assim. Não sei o que, que aconteceu ali, não faço ideia de qual foi a marcação. Tá difícil acompanhar. Bom, voltou, avançou, salvo engano. 10 jardas Então, Não, provavelmente é. foi uma segurada, né? Uma holding. Lá vem é. o time de Manaus, vem pra uma tentativa de passe lateral e aí o passe defletado pelo camisa 81 ou 31? Vamos ver aqui. Quem, quem nós temos na relação? Não temos nenhum dos dois. Vamos ver de novo. Parece o 11. Não vi. Não vi. Então, fica vago os créditos para essa jogada aí. O defensor do Galo. Não era o Rox, não, camisa 1, eu tinha um outro número do lado. Tinha um, um outro número do lado, diz o Saviotti. Então, fica vago aí a defesa do Galo. É o lance da casa, esse aí. Pessoal aqui mandando mensagem na TV Galo, na transmissão do YouTube. Lá vem aí a equipe de Manaus, um snap na mão do João, mais uma tentativa de passe em profundidade, e aí o passe para o Cox e nós temos ali um jogador do Galo que caiu já com cãibras. o Cox reclamando de falta pedindo uma interferência pedindo ele uma de interferência passe. de passe ali né mas a marcação muito ajustada né na verdade não tem sim os dois estavam fisicamente ali muito né marcação certa ele brigando pela bola o defensor marcando de perto então não houve né talvez em não sei aqui, acho que eu vi uma, uma mãozinha do defensor puxando a camisa dele de leve. Mas se a arbitragem não viu, não foi falta. Então, segue o jogo. Ô <laughs> oh, Saviotti, pessoal do treinando né, FA aqui mandando mensagem, pessoal bem participativo na transmissão da TV Galo. Saviotti, a melhor opção para a equipe do Manaus é explorar os passes laterais e corridas para a sair de line para poder parar o relógio e ter mais tempo de jogo? A resposta bem é sim. Eu acho que sim, mas a pergunta foi para o Dada a situação aí, sim. O... Para conseguir ter mais tempo em campo, o Manaus tem que tentar é, passes laterais, corridas laterais, mas tem que tomar cuidado só para não correr para o lado e não ter avanço, senão não adianta nada também. Só vai perder a descida. Então é, realmente é difícil achar um espaço nessa defesa aí do Galo. É uma defesa muito consolidada, é, bem sólida. É realmente difícil de achar um, um espaço nessa defesa e entrar, fazer alguma jogada mais mais efetiva. É, o Manaus tem que realmente usar a criatividade e tentar é, surpreender a defesa do Galo aí. A gente está vendo o jogo parado ali, o Iago, o realmente me parece que foi o Scarratelli, o, o Matheus Scarratelli, camisa 29, que ficou no chão. Parece que ele está com cânibos, é ele mesmo. Ele tá é. com a cãibra pesada, ali. né? Ele tirou Sim. o capacete chorando de dor ali. O, a equipe médica do Galo quase jogando a perna dele lá na cabeça pra tentar esticar ela ali e matar a cãibra. Cãibra é complicado pra quem joga qualquer esporte, pra quem pratica qualquer esporte, sabe que câimbra é uma situação complicada. Ele tá até tomando água ali o sargento em cima ali. Dando, dando aquelas palavras de carinho que o sargento é acostumado a, a, a dar para os seus atletas né aquelas palavras de incentivos que incentivam mesmo sargento, op, op. sargento um abraço pro sargento Cassiano esse rapaz barbudo aí a gente vê o 29 que é o Matheus e realmente a cãibra ali pesada para cima do jogador Iago, só aproveitar aqui mandar um abraço lá pro RG, me pediu um, um abraço aqui, grande amigo RG, é, não tá mais jogando futebol americano também, mas foi um... Roger Cláudio aposentou? Roger Cláudio aposentou. É, ele não gosta que fala o nome dele mas a gente fala, Roger Cláudio Watson um abraço para você e lá vem o ponte do Manaus um ponte com altura tem distância, vem aqui para lateral e sai na linha de 40 um abraço pro Roger Ah, ele vai me xingar aqui no WhatsApp daqui a pouco. Mandar uma, uns abraços aqui. O pessoal da futebolamericano.tv, também participando aqui da transmissão, tá aí presente nesse desafio dos campeões. E aqui marcar presença também a ação 113K. A ação 113K é o seguinte: se o Galo Futebol Americano conseguir 113 mil seguidores no seu, nas suas redes sociais, no Instagram, e o grupo Sada conseguir mais 31. É, mil seguidores lá no seu Instagram. O grupo Sada irá fazer uma doação de 5 mil reais para o Instituto Manudão. Uma belíssima ação aí do Grupo Sada. Então, você que não segue essas instituições, siga o Galo Futebol Americano no Twitter, no Instagram. Siga o grupo Sada também no Instagram e ajude aí o Instituto Manudão a receber essa doação maravilhosa do Grupo Sada. Nós também temos que falar aqui ó, da galera que apoiou a gente, o Galo Futebol Americano, lá para Manaus. O Grupo Sada, a Inova Soluções Digitais, o Banco Inova Pay, Frutos de Goiás, a Top Food, o Supermercados BH. Lá vem o Galo, corrida com o Miguel, e aí uma corrida de 5 jardas. Bola saiu ali da linha de 30, foi até a linha de 35. Então aí, 5 jardas faltando para o First Down. A gente vê aí um ataque com mais mobilidade, Saviotti, na saída do Eric e a entrada do Miguel Mendonça. O Miguel ele tá correndo muito com a bola ainda, né? Sim, como o, o, o Eric também corria. Ah, ele tem tem protegido aberto os espaços é, pro Miguel correr também. o Eu acho que o Eric tem um, um passe melhor por ter mais experiência do que o Miguel. Miguel ele é novo né, no futebol americano, O mas também tá mostrando aí o seu potencial, tá mostrando a que veio aí no Galo. Veio para somar, veio para buscar as vitórias aí, mais títulos para é, o Galo. O, o Miguel, que ano passado jogou a BFA acesso pelo Rio Preto Wilders, e era a reserva do Col de La de Perdão, jogou pelo challenger então pessoal de Rio Preto me desculpe. Ele jogou pelo Challengers. É Ribeirão Preto, não é Rio Preto. Lá vem aí Miguelzinho, entrega a bola para o Fadini. Agora ele tem ali um espaço pelo lado esquerdo do campo. Continua com o motor ligado, continua correndo pelo lado esquerdo. Touchdown do Galo. Rafael Fadini. E aí menção honrosa para os diversos bloqueios que conseguiu. Com o Vilaça, com a linha ofensiva, abrindo aquela lateral esquerda ali. e Uma belíssima corrida para o Galo o Futebol Americano. 29 a 0, Saviotti. Isso mesmo, a Oeli abrindo espaço ali, assim como os wide receivers também. Eu vi o Conrado bloqueando muito bem ali também. O Vilaça fazendo o seu segundo esforço ali, bloqueando. O Fadinho até teve que pular ele ali. A gente vê o Paçoca acompanhando também a corrida. E o Fadini ali pela lateral, pelo cantinho ali do campo, conseguiu chegar na endzone e marcar o seu touchdown. O Fadini, que é um jogador também bem experiente, antigo do time. E merece estar aí também fazendo o seu touchdown aí. Agora a gente está vendo aí a conversão de ponto extra. Mais um. Se o, o Galo converter mais um ponto. Vamos ver pro... aí, o pessoal pedindo um false start, o um snap alto. Vem, vamos ver o chute como é que foi. E o chute não foi bom. Não converte o ponto extra. Então, Galo 29 a 0 E uma belíssima campanha aí. Principalmente com a corrida do Fadini, né, Saviotti? Com certeza a gente viu o Snap ali, alto ali. O Conrado tentou corrigir. -o, e o. E o Protássio conseguiu chutar a bola ainda, né? Que é uma coisa complicada quando a bola não está bem posicionada. Infelizmente, não, não foi dentro ali do, do, do gol. E não converteu o, o, o ponto extra. Então, 29 a 0 para o Galo. E, e no início do quarto quarto já abrindo essa vantagem aí. Mais essa vantagem para o Galo. Agora é torcer para fazer mais um touchdown aí. E ampliar mais essa. Essa linda vitória que está conquistando aí o time do Galo F.A. lá em Manaus. E aí essa vitória em Manaus só, foi, só está sendo possível por conta dos parceiros do Galo. A MRV Engenharia, a Kickball, a Espaço Clinorte, a Clínica Medflex, Oficina da Roupa, Frazão Flex, Prime Fit, Speednet e a Água Viva. Os parceiros do Galo aí ajudando a, a equipe a conquistar essa vitória em Manaus. Mais um kickoff pro time alvinegro. Vamos ver se vai ter retorno, a bola entra na end Não, temos retorno. A gente vê ali a tentativa do Cox, mas rapidamente parado pelo Felipe, o camisa 18 ali, o DB do Galo, e aí prejudicando bem o time de Manaus, porque o Teco foi ali na linha de 5 jardas. Isso mesmo. Tackle na linha de 5 jardas, a equipe de Manaus começa com seu ataque de costas para sua end zone, então tem campo, tem espaço a defesa do Galo para trabalhar, conseguir aí, quem sabe, um turnover defensivo aí, mais um TD. Isso aí, lembrando que a defesa pode forçar ali o, o turnover ali e conseguir entrar na endzone ali e marcar mais um touchdown. Então, a defesa, forçando esse turnover aí, marca mais pontos, sem nem precisar do ataque pisar no campo. Então vamos, vamos torcer para a defesa e pressionar. E se for tá dentro da end zone o quarterback o running caracteriza um safety que vale dois pontos ainda tem essa, essa oportunidade aí Black tá mandando um abraço para você aqui na transmissão viu Sandro abração para Black cara gente boa demais os lá vem a equipe do Manaus primeira descida para a equipe Manauara mas tem falta na jogada será que foi um delay of game vai recuar e esse é mesmo ó. metade da distância pro gol achei que sairíamos ileso do quarto quarto sem falta Não, já comecei, sonhei já sonhei Flag demais né mais um atraso de jogo mais uma falta de desatenção de, da equipe de Manaus assim como a equipe do Galo muito offside muito false start muito delay of game tá faltando atenção dos dois times nesse jogo e se a situação do Manaus já estava complicada no jogo por conta do placar agora a situação do ataque com duas jardas e meia para entrar na sua endzone mais difícil ainda, lá vem um snap, pressão para cima do QB, um passe em profundidade para ninguém. Tava ali a cobertura do capa, que agora deu para ver que era o camisa 33 e eu acertei o número, porque a namorada do capa já mandou mensagem pra gente falando que a gente falava, tava falando que era uma Mesquita e tal, e a gente tem um offside defensivo ali. Então o Galo salvando aí um pouco o ataque do Manaus por conta dessa falta, então já aí anda mais cinco jardas. Exatamente. Tira as costas da parede ali, o ataque de Manaus, cinco jardas para frente e repete a descida. Então a gente, é, o time de Manaus caminha pra jarda 7,5, porque tava na linha de 2,5, metade é. do gol, foi pra 7,5, viu, já, gente? Já deu um alívio. <laughs> Lá vem o Manaus, bola com o João, sai o passe, e aí belíssima cobertura do jogador do Galo, camisa número 30. Era o jogador do Galo, não consegui ver quem que era aquele safety mais recuado do Galo, mas fez uma belíssima leitura, viu que o passe ia ser naquele meio e aí conseguiu impedir a recepção. Sei, temos agora uma segunda para 10 ali, do segunda para 5 né, segunda para 10, não estou conseguindo ver com o pirulito ali. Lá vem. Chegando pra seis. Lá, Lá vem ó. a equipe do Manaus, João, com o tempo de pocket, um, um bloqueio ali. E a recepção válida do jogador do Manaus. Recepção ali em cima do capa. E aí, o nosso amigo, camisa número 30. 80. Deve ser o 80. Conseguiu a recepção? Ele mesmo, o Jorge Bandeira. Não deu bandeira, fez a recepção e eu não podia perder esse trocadilho. <laughs> É, a gente viu ali que o QB mesmo sob pressão conseguiu lançar o capa tentou interceptar a bola ali mas a bola foi muito boa pro wide receiver então o time de Manaus consegue, consegue o avanço aí consegue renovar a descida e consegue sair da parede ali da sua própria endzone uma bela recepção do bandeira ela vem novamente o snap um passe rápido ali para ele, um fumble, bola viva e bola recuperada pela equipe do Galo. Vamos ver ali um bololô sendo, sendo formado ali. A arbitragem já marcando que é um fumble. Né? Teve o futebol move, teve o fumble e bola recuperada pela equipe do Galo, pela defesa atleticana, Saviotti. Isso aí, a defesa do Galo, mais uma vez, marcando em cima do lance. Na hora que o, o Ad Receiver fez a, a recepção livre ali, ele... E ele virou pra frente, ele tomou a pancada e soltou a bola. Largou, largou a carne, né? Como se diz. O defensor do Galo estava esperto na jogada, pulou na bola. Ainda o, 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 o atacante de Manaus tentou recuperar ali, mas nada feito. Bola do Galo em uma excelente posição de campo. Vamos, Galo, vamos ampliar mais esse placar aí. Cabe mais. E é aí o jogador Camisa 80, que era o Bandeira, tentou recuperar ali. O lance, mas não foi ele que sofreu o fumble, então ele não vai levar esta alcunha. E a galera aqui falando igual a Aria Guia, fumble, fumble, fumble. Vamos ver se rola outro fumble do Manoel a gente faz isso aí. Lá vem o Galo, agora bola na linha de 33 do campo de ataque. Sai o snap, o snap ruim, mas uma, o Miguel consegue a recepção, pegar a bola, faz o passe ali para o jogador do Galo. tá então, uma jogada ali que tinha tudo para desenhar para dar errado, consegue... Tem um desdobramento feliz, o bola de novo. Na, na verdade, consegue até um avanço de uma jarda Então, uma jogada positiva para a equipe do Galo. Então, a segunda para nove, Saviotti. Isso aí, a gente viu ali no início da jogada que o Snap foi um pouco errado pro o quarterback. Mesmo assim, ele conseguiu voltar, a bola picou ali, quicou no campo e o. o e voltou no colo dele, ele ainda conseguiu achar um um ad receiver livre e vamos para o próximo down. E lá vem o Miguel também, a tentativa de corrida pelo lado esquerdo do campo, consegue, o primeiro e muito mais e muito mais. Touchdown! Do Galo! O segundo do Miguel. Uma corrida pelo lado esquerdo do campo ali, que ninguém parou menino. Ele conseguiu bloqueios importantíssimos ali nas primeiras cinco jadas. Ligou o motor. E aí, amigo, ninguém para mais não. Mais um touchdown do Galo. Mais um touchdown do Miguel. Mais uma vez o Miguel mostrando ali o seu, seu potencial na corrida. Ele viu os espaços abertos. Ao OL abriu ali um, uma freeway para ele. Um corredor. E ele só aproveitou. Foi embora. Os wides também bloquearam, bloquearam muito bem. O running back bloqueou também. Se não fosse os bloqueios, ele não conseguiria fazer. Opa! E o snap ruim, o snap baixo. Bola na mão do Conrado ali. Ele tenta entrar na endzone, faz a conversão de dois pontos. Vamos ver. Uma, o apto de lá tá marcando que ele encostou o joelho antes da endzone. Então não consegue a conversão. O Galo para 35 pontos, mas tem uma falta na jogada. Vem uma flag voando lá na endzone vamos ver, talvez tenha uma falta aí durante a jogada um holding, a flag veio do fundo de campo pode ser que volte a jogada em Saviotti eu acho que a falta foi depois da jogada ali, eu não entendi, o Conrado estava comemorando, dançando lá na endzone eu, e os juízes estavam marcando que não foi o ponto, mas o touchdown foi válido é, Galo já aumenta aí pelo menos mais 6 pontos aí na sua na sua vantagem e vamos esperar só para ver o que a arbitragem vai falar ali o galo que voltou muito melhor no ataque a defesa então nem se fala defesa do galo excepcional não deixa a equipe de Manaus jogar e o galo construiu essa vitória aí é, com bastante bastante folga né é, apesar do, do primeiro tempo ter sido um, um tempo bem faltoso agora a gente está vendo menos faltas aí mas o time do galo tá fazendo por merecer essa vitória aí, Iago. Sabe quem está acompanhando a nossa transmissão e a vitória do bonde? O QB campeão de 2018, Álvaro Fadini, acompanhando o bonde principalmente seu irmão, que está jogando bem. <laughs> grande abraço para o Álvaro, também parceirão. A gente viu bastante bastante coisas boas aí, né? Desde 2016 que ele está no time. Então, grande abraço para o Álvaro. Abraço para os coaches. E a gente está vendo o se retornando aí. E aí lá vem o retorno do Cox, ele ligou o motor Encontrou espaço aqui do lado esquerdo Tem o Protássio para tentar salvar E aí É touchdown Touchdown um! Do Manaus Carlos Cox Com um retorno De 100 jardas Ele pegou na endzone um pouquinho fora dela 90 jardas, 99, 98 Mas pegou a bola lá no campo de defesa E com um belíssimo retorno aí Tira o zero do placar pra equipe do Manaus futebol americano? E agora. Tava 37? A 6? 35, né? Tava 29. Deixa, deixa eu ver é, se tomou um de a matemática. A gente não sabe se foi válido ou não, é, eu não A conversão é, de dois pontos. Parece que foi válida. Será que foi. Eu não, eu não vi se foi válida. Eu, eu vi a marcação da arbitragem ali como 2, né? que, que foi. É, ele caiu antes da, da endzone. Mas aí placar mostrando 37 e 37 a 6 pode aí um 37 a 7 tínhamos aí a messi reativa agora não temos mais né muito rápido aí a reação da equipe do manaus vem o chute chute bom chute no meio 37 para a equipe do galo 7 para a equipe do manaus fa Saviotti. isso aí no kickoff do galo o cox achou ali um espaço os bloqueios funcionaram muito bem do, do pessoal do do manaus e o Cox só foi parou lá na endzone a gente viu ali a tentativa de bloqueio ali do, do Protásio a gente viu a tentativa de bloqueio também do Eric que estava no Special Teams ali é, mas não conseguiu parar o Cox e ele anotou seis pontos é, pela primeira vez no jogo Manaus consegue uma, uma boa jogada aí e aí a gente vendo para quem acha que Special Teams não faz a diferença Special Teams faz a diferença o galo conseguiu um touchdown com um bloqueio de fio de gol retornado para touchdown do Tuleba e o Carlos Cox consegue um touchdown de 99 jardas, 98 jardas num retorno de, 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 de kick-off. Então o Special Teams aí no desafio dos campeões fazendo a diferença. Sim, o jogo não é só ataque e defesa o Special Teams é importantíssimo não só por marcar pontos mas também por determinar a posição de campo que o ataque vai começar sempre nas jogadas. Então o Special Teams é o início do jogo, é o início das jogadas. Igual a gente vai ver aí agora, o Manaus vai chutar, o Galo vai pegar essa bola e é o Special Teams que vai determinar onde que o ataque do Galo vai começar a jogar. Então o Special Teams merece sim toda a atenção do, do jogo. Tem que ser uma, um setor muito bem treinado para não ter falhas aí nas campanhas do time. Opa! O deslize ali do que que é? a bola... Ali na mão do Conrado para um retorno. Vamos ver, ele tenta ali uma corrida pelo meio, conta com os bloqueios. Mas aí o time de Manaus consegue travar a corrida até a linha de 30 jadas. Temos um jogador do Galo sentindo ali o camisa 24, que é o Danilson. Sentiu ali uma pancada. O kicker é do Manaus ali na hora do chute deu uma escorregada ali. E aí, o Saviotti, mandaram a mensagem aqui para a gente na TV Galo. Um abraço para você que está acompanhando a transmissão. Transmissão aí maravilhosa da equipe. Técnica da TV Galo conseguindo o um sinal lá de Manaus e transmitindo o desafio de campeão, dos campeões pra você. O Rodrigo Vilares mandou assim: depois desse retorno, a turma vai ter que dar uma apagada aí de corrida na final, né? O General Cassiano. Vai, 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 acho que vai ficar meio pistola, né? No mínimo quatro voltas no campo, mas tá tudo certo, né? Depois do jogo: quatro <laughs> voltas? Full speed, full 100% speed, com equipamento, com equipamento, capacete e, e, e cantando ainda por cima. E muito importante agora no nessa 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 na, na nossa atualidade com máscara. É, exatamente, com máscara. <laughs> Ai, essa gente que deve ter ficado doido, né? Que saída de, de lá, deve estar tá xingando tudo em francês. Lá vem o ataque do galo, bola posicionada ali. Para os times recomeçarem a partida. A gente tá vendo ali os jogadores do Galo em Campo. Vamos ver o que, que a arbitragem tá marcando. Falta pessoal. E tá voltando a jogada, né? Tem uma falta pessoal durante esse retorno. É, uma falta pessoal de Manaus. É. Prejudica aí o, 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 o kick-off, né? Porque agora. Vai ser um que off lá da linha de 10 jardas. Com isso aí, o time do Galo. Foi durante o retorno. Foi, durante, foi o retorno. durante o retorno. né Então, a bola. O avanço do ataque do Galo. Gente, o Saviotti viu aqui. Foi, depois, foi durante o retorno. Então, não repete a jogada. O Galo já começa seu ataque lá na linha de 25. Sai o snap, bola entregue para o Rafael Fadini. Agora é o Marquinhos, camisa número 2. Ele tenta a corrida pelo lado esquerdo e é freado ali. Pelo camisa 50 do Manaus, o Galo abusando bem dessa dupla, Rafael Fadini e Marco Gueller, os dois running backs da equipe alvinegra, e o camisa 50, que era o Max, em cima da jogada, freando aí o um ataque do, do Galo, a corrida do Marquinhos. Isso aí. A gente vê o Galo correndo muito com a bola agora também para o relógio correr. É muito importante, já, já tá ganhando de muito e mais uma corrida. Vai, vai cair dentro de campo e o relógio não para. Nessa. Nessa descida aí. Então, se quiser parar o relógio, o Manaus tem que começar a gastar os timeouts dele aí agora, os tempos. Mas o Galo vai correndo, vai acaba de renovar a descida ali, primeira para 10 novamente. E vai gastando o relógio para consagrar ali a vitória que está bem, bem maiúscula aí, né? Lá vem a equipe do Galo e fazendo aí uma administração... Belíssima de relógio, colocando os seus jogadores para correr. A gente vê ali posicionado o Miguel com o Rafael Vadini e o Marquinhos vem um passe em profundidade para a endzone e o passe escapa da mão do Dino, camisa 19. Que eu aposto com você que se ele fizesse esse TD ia sair dessa endzone dando pirueta, cambalhota imortal. 24 horas e meia conectado. É o Saulo Dino quase fazendo a recepção dentro da endzone. É Saulo os... Saulo, que é o jogador que costuma fazer as pontuações e começar da dar pirueta, e é um cara que está 24 horas e meia conectado. Pessoal aqui falando que o, o Saulo dropou, deu um drop miserável. A mão não conseguiu ali agarrar a bola. O Vão, veio o Miguel agora na tentativa de passe em profundidade lá no lado esquerdo. E o passe incompleto também estava sobre a marcação de dois jogadores era o Vilaça. Pessoal aí abusando bem dessas rotas no fundo, vendo que a marcação nessas rotas fundo e para fora ela tá bem, bem simples, então estão tentando encaixar esses passes em profundidade, ô Saviotti. É isso aí. Aí eu falei, né, do aviso de dois minutos ali agora. Então faltam dois minutos para terminar a partida. É, eu falei sobre. Faltam dois minutos de, de, relógio, é de relógio, mas na relógio, vida real falta mais uns dez minutos de jogo. <laughs> Eu falei ali que o Galo tava correndo com a bola, né, para gastar o tempo, mas eles começaram a mandar os passes, né, então, para tentar ampliar essa vantagem mais ainda aí. Vamos ver aí agora. Opa! Opa, tem uma tem... saída opa, falsa. Opa, opa, vamos ver ali, tem, tem uma, uma falta. ali. Um salseiro ali, um, um OL caiu ali, parece que foi o Paçoca. Deve ter tomado. Vamos ver ali o que o árbitro vai marcar? É, a falta de ataque. Uma saída falsa da equipe atleticana. Mais Morre. uma para conta. Recua-se, mais cinco jardas. O ataque é negro. E agora é uma segunda descida? É uma terceira descida para muita jarda aí, É pouca não. Terceira para 15, diz o Saviotti. Lá vem aí o snap, bola novamente com o Miguel. E agora ele é pressionado. Ele entrega a bola para o running back, mas a jogada ali parece que não funcionou muito bem. Houve um desentendimento ali da jogada. Os Oéres do Galo abrindo o braço ali. Parece que uns entenderam que era uma jogada, outros entenderam que era outra, e ninguém entendeu, foi a nada. E a jogada não evoluiu. No destaque, a gente vê o vovô Rodolfo jogando de Tairende. Saiu o Rox, que é outra, outra peça assim, experiente demais no, no FA também. Já teve passagens pela seleção brasileira. Também um grande amigo aí, o Rox. É. E a gente vê aí que o Galo vai tentar a quarta descida aí no caso, porque o Manaus já tá lá na defesa e tá gastando o relógio. Então o Galo tá queimando o um relógio ali, pediu o timeout agora. É isso aí. Galo fazendo a belíssima administração de relógio. A gente vê ali os jogadores do Galo reunindo-se. Galera vai tomar aquela aguinha, final de jogo, se aproximando. E aí pode ser nessa, nessa última tentativa aí, a galera um fio de golzinho para chegar nos 47, né? Sim, provavelmente vai ser um, um fio de gol do Protásio. Só mandar um abraço nesse final de jogo aqui, Iago, pro pessoal lá da Tecno X Sistemas, a empresa onde eu trabalho, eles estão acompanhando a transmissão lá, acompanhando a narração, acompanhando o jogo. Então um grande abraço aí para pro pessoal da Tecno X. pro Thales, pro Thomas, para todo mundo aí que está acompanhando. É. A ah, vem a equipe de especialistas do Galo. A gente chutou um fio de gol aqui, aqui e vai vir um fio de gol mesmo. Especialistas posicionados. Sai o snap, belo snap, bola no chão, vem o chute. E o chute para fora. O chute foi para fora, o chute não foi válido. Então um turnover on downs aí para equipe do Galo, da posição onde saiu a bola. E aí salva a equipe do Manaus aí de tomar mais três pontos no placar. E a gente acompanhando o replay. Um chute até relativamente curto, né, mas a gente não sabe as condições do vento lá, não sabe como é que foi, se ele chutou em cima da costura também pode ter acontecido isso. Mas o snap foi bom, não vi bloqueios. É, chute para fora. Isso aí, a gente viu ali que o snap foi um pouquinho só mais alto? Porque, porque o snap ali na mão do Holder tem que ser na mão dele mesmo. A gente treina bastante snap de um long snapper, né, que é, que é chamado esse snap aí pro pro Holder, justamente para não acontecer isso aí. Agora vem o Manaus, é, possivelmente em situações aí de passe para parar o relógio e tentar um reverse, ele uma corrida, mas aí tá ali o cotô, camisa 55. Tava ali o 33, o capa. A galera ligada ali nesse reverse. Olha o replay aí da jogada. Pode ver, tem uma, a leitura aí, o um reverse do camisa 4, que é o Terence, E aí tá criado rapidamente pelos jogadores do Galo. O Cotô tava ali em cima. A gente viu também o Mesquita 32. A gente viu o capa 33. A gente viu o Shake. Camisa 59, não tinha para onde esse cara correr. Isso aí, como esperado, a defesa do Galo, sempre ligada e tá criando na, em alta intensidade aí. Lá vem o Manaus de novo para mais uma tentativa aí. Vamos ver, com é a bola. Mais uma a tentativa de corrida e pelo Tuleba. João e é o Tuleba, né? O Tuleba hoje fazendo uma atuação um pouco mais discreta, né? Fazendo muita contenção lateral ali. Percebeu que o QB quis ir pro lado dele, né? E ele falou assim: vou abraçar, não vou largar. Isso aí, o Tuleba só tá esperando a oportunidade dele ali, ó. Foi pro lado dele acabou. Não tem, não tem conversa, não. Não tem conversa com, com o Tuleba, né? O Tuleba é um cara que. Se der brecha pra ele correr, olha o tamanho do sujeito, olha lá. O cara é grande, gente. O cara é grande. Se der espaço pro Tuleba, o Tuleba pega, velho. Ano passado, líder de sexo dessa defesa, a gente tem que ressaltar isso e a defesa do Galo é muito boa, muito bem treinada, ah, o coach Kinas que é o head coach do Galo, pega muito nessa, nesse quesito, nessa, nessa tática, lá vem o Galo lá vem o Manaus na verdade, agora o Terence pedindo o snap vem o passe em profundidade e aí, o juiz daqui da parte de baixo marcou uma interferência de passe aí o juiz de lá marcou interferência mas o daqui viu primeiro do que é o de lá é, vamos vamos, vamos rever vamos o lance ver o replay, aí. né? O Camisa 4 ali de o camisa quarterback, extra camisa de quarterback. Realmente teve a interferência ali, né? O... E o Manaus vai vai ganhar algumas jardas aí de, de presente. É isso aí. A, a, a falta de interferência. Foi uma interferência nítida? Essa nem vou chamar a Jéssica porque ela vai, ela vai brigar. Exatamente. Foi, foi, nítido, <laughs> foi nítido, foi nítido, foi nítido, a interferência. Não vi quem foi o DB, mas essa intervenência foi gritante. igual o Ross Cola do, Raf do Rafael Fadini. Mas eu vi foi o Capa, Capa que estava na marcação ali individual homem a homem e, e fez a falta ali para impedir a recepção do, do do wide receiver. E lá vem o Manaus de novo. Agora é uma primeira para 10. Nossa, o Snap foi ruim. A tentativa de corrida ali do Terence ele tenta se livrar da marcação da defesa do galo e aí. O juiz já já tinha pitado, né? Já, já tinha morrido a jogada, né, Terrence? Ele já estava sendo tratorado para defesa dele. E a gente viu que o Snap foi ruim uma tentativa direta de Snap para ele aí. O Tuleba quase pegou ele, mas aí ele não passou dos jogadores do Galo de defesa. E aí parece que é o fim de jogo, né? Vamos ver. Isso mesmo! Fim de jogo em Manaus! O Galo vence o desafio dos campeões! E leva aí o troféu de Manaus para Belo Horizonte. Belíssima partida, Saviotti! Galo vence esse, campe... esse torneiozinho, essa recopa lá em Manaus. Uma viagem longa, desgastante. E ganha o um jogo aí de 37 a 7. Isso aí, o, o Galo foi superior, sim, ao Manaus. Foram. O primeiro tempo foi assim, meio moroso por causa das faltas, mas o Galo já abriu uma vantagem. Não deixou o Manaus avançar no campo, nem pontuar. E no segundo tempo só deu Galo. Teve ali o, o retorno do, do Cox, que foi muito bom, realmente. O, o time de os especialistas do Manaus funcionando bem. Mas só deu Galo. O galo ampliou muito essa vantagem aí no segundo tempo. E menos faltas no jogo, ainda tiveram, mas menos faltas. A gente não pode também crucificar os jogadores porque estão muito tempo parados, né? Está é, tendo uma, uma pequena desentendimento uma ali. Uma treta na TL ali do Camisa 40, não sei o porquê, a revolta do, do, do amigão ali. Isso, mas a gente tem que ressaltar a festa, né? o, o show que foi mostrado aí pela TV Galo. É, a gente tem que ressaltar a, a partida, a gente tem que ressaltar os touchdowns, a gente tem que ressaltar o jogo em si, né? o, o esporte, o futebol americano e como eu estava dizendo a gente não pode também crucificar os jogadores pelas faltas né um ano parado praticamente não teve nada esse ano de eventos esportivos é, por causa da pandemia eventos esportivos de futebol americano e outros e outros também é, outras modalidades não tão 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 prestigiadas assim no Brasil também é, foram bastante prejudicadas mas conseguimos aí ter o futebol americano do Brasil voltando, com certeza. Isso é importante Pelo menos um cartão. jogo a gente teve para salvar o ano aí pós pandemia, né? A gente teve SPFL, a gente, a gente tá tiveram outros jogos, né? E a gente fala pós pandemia porque é o período pré e pós. É. Mas a gente teve no começo do ano aí a SPFL também rodando e vamos ver aí os os, Os lance melhores da, momentos do, do... aí da partida. Da partida, o primeiro e... fio de gol do Galo. Isso. E aí é que vale ressaltar realmente essas, esse, esses lances, né? esses shows aí que deram essa vitória excepcional para o Galo, esse, esse, essa partida aí que serviu para matar um pouco da, da saudade do FABR como um todo. É, a gente está tendo NFL, né? mas o FABR é o FABR, tem que ser ressaltado. A gente tem que. Assistir mais, a gente tem que, quando tiver oportunidade, ir mais no campo, divulgar mais, porque é um esporte que a gente ama e tem a oportunidade de presenciar aqui pertinho da gente. É isso aí. A gente acompanhando aí os touchdowns, as pontuações do jogo, né? Essa. Na verdade, a gente acompanhando aí a, a, essa rota do Vilaço. Ele foi uma, fez uma rota para dentro da endzone e depois cortou ela para fora da endzone. Se livrou da marcação com uma facilidade. E aí nós tivemos o Galo ampliando o placar na maior parte do jogo, conseguindo belos touchdowns. Destaque da partida aí, o Miguel com dois, dois touchdowns ofensivos, né? Dois touchdowns corridos. E fim de jogo! Fim de jogo lá em Curitiba! O Galo vence em Manaus! O Galo vence em Curitiba! Que maravilha! A noite de sábado do Atleticano! Isso aí, o Galo FA também, dando uma sorte pro, pro Galo Futebol, né? Pro Galo Soccer. E, e é isso aí. Foi um jogo muito bom. Foi, foi bom assistir esse jogo, matar a saudade. É, e agora é esperar o ano que vem, né? Esse ano a gente já tá no finalzinho do ano. Agora é esperando o ano que vem. Vamos esperar boas notícias, vamos esperar boas novas aí que vai dar tudo certo sim. A gente vai conseguir passar dessa fase. É, não só por causa do futebol americano, mas para as nossas vidas voltarem ao normal. Exatamente. A gente fica feliz que o futebol americano do Brasil tenha voltado voltado em um bom nível, em um alto nível. Para você aí que está acompanhando a TV Galo, agradecer a TV Galo pela transmissão belíssima do jogo em Manaus Galo 37 contra 7 do Manaus Futebol Americano. E também a gente não pode deixar de agradecer os parceiros do Galo Futebol Americano os parceiros que permitiram essa viagem e esse desafio lá em Manaus os patrocinadores do Galo Futebol Americano Grupo Sada, a Inova Soluções Digitais o Banco Inova Pay Frutos de Goiás a Top Food Alimentos o Supermercado BH a MV Engenharia a Kickball a Espaço Clinorte, a Clínica Medflex Oficina da Roupa Frazão Flex Prime Fit Speednet e a Água Viva, os parceiros do Galo Futebol Americano. Saviotti, muito obrigado por ser o companheiro de retorno das narrações do Galo Futebol Americano em 2020. Confesso que a gente estava com saudade de narrar um futebol americano, narrar aí mais uma vitória do Galo. Muito obrigado. A gente espera que em breve tenhamos mais oportunidades, mais jogos. Para o futebol americano do Brasil. Com certeza, Iago. Eu também agradeço muito a oportunidade, agradeço muito o convite do Galo F.A, do, da TV Galo. Agradeço muito por estar, ter essa oportunidade aqui de estar tá acompanhando o jogo com, com vocês, da, aí online. E espero em breve ter muitos e muitos e muitos jogos para a gente fazer aqui. É... Para todo mundo, né? E dessa vez presencial, por favor. <laughs> Jéssica! Muito obrigado também a participação Eu que na nossa transmissão. Engrandeceu demais falando sobre a parte técnica, a parte de arbitragem, principalmente explicando para quem acompanha, para quem está acompanhando agora, começando agora, sobre as faltas, sobre o posicionamento de arbitragem. É, a gente só tem a ganhar com a presença de vocês aqui. Muito obrigado, Jéssica. Eu que agradeço, Iago. É, faço das minhas palavras a mesma de Saviotti, que venha vacina, ano que vem a gente tenha os jogos, né, com toda a segurança, com aquela aglomeração na arquibancada, saudades de tudo aquilo, né? E a arbitragem também tá com vontade de voltar aos campos, dentro, né, de toda a segurança. E muito obrigada pela oportunidade. Espero não ter falado nenhuma bobagem, se falei, árbitros do Brasil podem me corrigir, por favor. Não tem problema, sou aberta a críticas. E é isso. Muito obrigada. E obrigado a você, torcedor alvinegro, que acompanhou essa belíssima transmissão aqui na TV Galo. Galo vencendo por 37 a 7. Muito obrigado. A gente, do, do fundo do coração, agradece a presença, a presença de vocês. Mais de 1.500 pessoas acompanharam essa transmissão. No acumulado deve ter tido umas 3, quatro mil pessoas, com certeza, acompanhando aqui pelo YouTube e também uh, os flashes dentro do Facebook da TV Galo, no Twitter também, do Galo Futebol Americano, do Clube Atlético Mineiro. Muito obrigado, Massa Atleticana. Muito obrigado a você, amante do futebol americano. Esperamos que em 2021 nosso FABR volte com força total. Estou com saudades do Mineiro, estou com saudades da BFA, acesso, BFA Elite, principalmente porque o nosso galão está lá e, se Deus quiser, ano que vem teremos um time forte para ser campeão de novo. Muito obrigado. Uma excelente noite de sábado. Curtindo aí. A vitória do Galo Futebol Americano por 37 a 7 e a vitória do Galo do Clube Atlético Mineiro em cima do Atlético Paranaense por 1 a 0. Valeu, obrigado. Tamo junto e até a próxima. Valeu.